mestrado lá em 2005, com o professor Juarez, nosso orientador, e do Marcel, do André, o professor Chigunov, né? Mas também no final, acho que o Juarez terminou. Ambos fizeram a defesa de mestrado na linha do voleibol, depois, se quiserem comentar mais, né? Então, isso já se passou 15 anos, né? E bons tempos aqueles que a gente se encontrava, tinha menos rugas, cabelos menos brancos e um pouco mais de cabelo, né? Acho que é isso aí, né? Então, assim, eu vou só mais ou menos falar um pouco da onde vem o Marcel, né? O Marcel é do interior de São Paulo, depois ele vai falar melhor. Ele é formado pela FURB de Blumenau em 2000, então tem mestrado em Educação Física para a Federal de Santa Catarina em 2007, né? Ele também coordena o curso lá da Uniacelv, acho que em Blumenau. E é professor da Escola Barão, acho que a Barão é uma escola evangélica, Barão de Rio Branco. Tem experiência na área de voleibol, e, enfim, né? E também é assistente técnico hoje da APAN, que é a equipe da Superliga que está na Série A, né? Depois eles também vão falar alguma coisa mais sobre isso, né? E o André, né? O André também é formado pela FURB, o André acho que é de Blumenau mesmo, né, André? Não, eu sou, na verdade, sou de Londrina, mas eu moro em Blumenau desde os 12 anos. Então, eu me considero quase um catarinense. Isso. Também tem mestrado na mesma Federal de Santa Catarina, e é professor da Escola Rio Branco, e hoje ele é o técnico, né, da equipe de Blumenau, que eu espero que eu já falei para meus alunos depois assistirem mais, e vão dizer, bah, já assisti a palestra com o técnico de Blumenau ali. E a gente vai ter muito a aprender, né? E também já foi várias vezes campeão de estadual, pré-mirim, mirim, infantil. Se eu contar as vezes aqui, eu vou ficar falando um dia inteiro, né? E eu sempre digo que vocês, assim, quando eu falo em voleibol, e o China já veio aqui uma vez, né, dar uma semana acadêmica, a gente fala de voleibol, eu falo com bastante gosto, pra conviver com dois camaradas aí que a gente, por pouco tempo, ficou muito amigo, assim, nesse pouco tempo de mestrado, que é aquele primeiro ano, e o segundo a gente se vê muito pouco. Né? Mas, enfim, eu acho que a ideia é essa aqui. Daí, acho que vocês mais definem a estrutura, se vão perguntar, se não perguntam, aí deixo para vocês daí. Tá certo, gurizada? E que tenhamos uma boa conversa aí, uma boa fala, uma boa live entre acadêmicos de educação física. Ô, Carlos, eu penso que é importante os alunos, quando tiverem perguntas, fazê-lo, para que a gente possa até direcionar o conhecimento, a nossa troca, exatamente na necessidade dos alunos. Então, fica aberto às perguntas, e a gente vai trabalhando em cima disso. Claro, o China já montou o roteiro, nós vamos trabalhando o roteiro e dentro disso eles podem questionar, fazer posicionamentos e a gente vai trocando a experiência aqui. Tá bom? Eu acho que isso é legal, né, China? Perfeito, perfeito, André. Concordo da mesma forma. Não sei se vocês, se a gente compartilha a tela ou continua dessa forma no roteiro, fica a critério de vocês também. Se você quiser compartilhar, pode também, tá? É bem à vontade. Tá, até mesmo, não sei como é que é o tempo também que a gente tem, qual que é o tempo que vai É ser 3 horas. Não, Não. estamos à disposição aí. Ah, eu acho que vocês definem o tempo aí, vocês vão falando, a gente vai conversando, sei lá que vocês se programaram, assim, mas tranquilo, assim, pelo menos uma hora e 15, uma hora e pouco, Ah, perfeito, uma perfeito. hora e 2 horas, né? Não, sem problema. Tá Se sem. começar a falar de voleibol aqui, vai ser até as meia-noite, não tem problema, né? Tá bom, vamos lá então. Não, e assim, né? Só começando, iniciando aqui também, gostaria de agradecer o Carlos. Pô, momentos, a gente viveu momentos muito importantes nas nossas vidas, assim, né? Esse processo de formação, esse processo do mestrado, com certeza foi muito enriquecedor em vários aspectos, aspecto pessoal, aspecto profissional, né? Mudou toda a estrutura de vida nossa também. É todo uma situação difícil, né? Quem já. Situação difícil, não, uma situação que exige bastante, né? O Carlos vinha, viajava, a gente também, né? Saía, acabava saindo bastante, pegava horas de viagem, vinha, então, mas é uma dedicação que vale muito a pena. Eu sei que tem vários acadêmicos aí que estão
e às vezes talvez pretendem estar buscando essa formação, é uma formação que vale muito a pena. Então, agradecer o convite, sempre muito bom aí tá falando contigo aí, Carlos, com o pessoal aí do Rio Grande do Sul. E falar sobre voleibol, falar de vôlei é uma coisa, um assunto muito legal, um assunto muito, muito importante na minha vida, nas nossas vidas, né? Tanto do André como a minha. A gente vive voleibol intensamente aí, quase durante 24 horas por dia. De vez em quando a gente recebe até bronca das esposas, né? Que depois do dia inteiro de treino, chega ainda de noite, vai trocar ideia, vai planejar no final o que a gente vai fazer no dia seguinte. Mas, pô, quando tem muito amor envolvido, tudo isso, com certeza a gente acaba fazendo com muita satisfação, né? Então, pô, é muito legal estar compartilhando essas experiências aí com vocês. Não sei, André, quer que eu coloque aqui o roteirinho aí que tinha? É muito aquilo que a gente fez. A gente fez baseado, vou até. Deixa eu ver aqui para. Como é que eu consigo compartilhar aqui? Não sei se eu. Se eu tô online aqui, se eu consigo compartilhar, apresentar. O teu roteiro tem que estar aberto já. Eu vou abrir ele aqui já. Vamos ver aqui se já vai dar certo aqui. A gente está usando tanto. O Meet e o Zoom. Não, não, é tanto diferente. Eu uso na faculdade, eu uso Teams. Então, aí, dependendo da situação, tá vindo. Aí, Acho que agora apareceu, André, Marcial. apareceu para todo mundo aí ou não? Só que não apareceu ainda. Tem que clicar, acho que lá em cima do que tu quer mostrar para nós agora. Não, tá certo, acho que tu tem lá na. Isso, o que que tu vai apresentar agora? Vamos ver aqui. Aí apareceu o treinamento do. Isso. Isso aí, né? Isso. Então, eu só não vejo vocês aí mais. O André vai acompanhando também. Então, como eu tinha conversado com o André, conversado anteriormente, isso aqui foi até todo o processo de planejamento que a gente estruturou, e esse ano teve essa preocupação maior, né, em função de a gente vir buscar um pouquinho mais de estrutura, um pouquinho mais, né, faz parte de todo esse processo buscar um profissionalismo maior dentro dessa temporada, para entender, para o pessoal entender como o nosso clube, a PAN Blumenau, né, a gente participou da primeira edição da Superliga nossa em Blumenau, que o Blumenau participou foi no ano de 98, 98, 99. Claro que o clube vai mudando de patrocinadores, vai mudando de nomes, fantasias e até mudando as associações, mas desde 98 a gente vem participando regularmente das competições nacionais. Tivemos uma época aí de participando na Superliga A, depois acabamos participando novamente da Liga B, voltamos para A, né? Tivemos parceria com equipes de Minas Gerais também, numa parceria com a equipe do Olímpico. Depois disso a gente acabou diminuindo investimento, né? E aí, nesse processo de diminuição de investimento, retornamos à Superliga B. E aí a Superliga B se estruturou. Hoje o voleibol está bem estruturado nessa Superliga C, B e A. A gente acabou disputando durante 4 anos a Superliga B, no processo aí inicial, aí bem através aí de bastante dedicação de toda a comunidade aqui do voleibol de Blumenau. E sempre até nos primeiros anos da B, eu ainda estava como atleta, né? E sempre o André à frente da comissão técnica. E aí no ano, na temporada retrasada, né? Na temporada 2000 e no ano de 2019, na Liga B, né? A gente acabou conseguindo a vaga para a temporada 2019-20 da Superliga A, retornando à Superliga A. Né? Conseguimos aí uma colocação muito boa dentro do planejamento. A gente queria não cair, era o planejamento inicial. Claro que a gente tinha do não cair, que era ficar entre na 10ª colocação até a 8ª, né? Era muito próximo para conseguir se manter
e talvez até conseguir um playoff. Aí conseguimos a sétima colocação, o que nos credenciou para o playoff, que acabou não acontecendo o playoff em função da pandemia, né? Então, esse playoff da temporada 19-20 não aconteceu em função da pandemia, e foi justamente esse torneio do Super 8, na semana passada em Belo Horizonte, que a gente alcançou, ficamos entre os quatro colocados, acabamos perdendo na semifinal para o Cruzeiro, que era justamente em função do playoff que não aconteceu no passado. E durante esse processo aí do término da Superliga em função da pandemia e até o início dessa temporada nossa, uma das linhas do André e do próprio clube foi justamente a gente buscar essa melhor preparação, se planejar de uma maneira, montagem de elenco, e isso a gente vai conversar um pouquinho tudo em relação a isso. E para isso a gente até pegou essa consultoria com o Rubinho, então até algumas coisas que a gente vai estar tá, que eu montei aqui, até peguei da apresentação dele que a gente teve, e foi alguns estudos aí, passamos aí aproveitamos esse período de pandemia também, conseguimos fazer de maneira online essa clínica de uma semana com o professor Rubinho. Também tivemos algumas preparações através de coachings, né? Coaching, a gente tem um coach e que fez, como trabalhou com a gente todo esse processo de liderança, o que é importante hoje em dia, né? Não só o fator quadra, o fator técnica, mas uma comissão técnica hoje tem muito esse fator de liderança, passa muito mais do que só a questão de quadra, né, a questão técnica, isso faz muita diferença também no processo, e que às vezes a gente tem menos domínio sobre esses determinados assuntos. Então essa capacitação também, pô, foi muito importante dentro desse processo, fora nossas reuniões periódicas, né, que a gente teve de planejamento durante todo esse tempo, que não podia ser de maneira presencial e sem os atletas aqui, né? Então também a gente acabou iniciando tudo com tempo maior aí de perdemos um pouquinho esse período que a gente tinha mais tempo de quadra. Certo? Então, só para situar todo mundo aí no que seria essa situação. E aí a gente vem aqui por onde começar, que aí, André, não sei se tu quer comentar, tá participando, conversando alguma coisa, essa parte inicial também. Bem, ô China, eu vou te dizer que eu não consigo ler o que está escrito, porque eu estou Ah, sem vocês não óculos. conseguem ler? Eu vou ter que ir lá buscar o óculos, tá? Mas é só para te informar isso. Daqui a pouco eu saio e dá um minuto, viu, Carlos? Eu vou voltar lá pegar o óculos para poder Mas senão acompanhar. eu posso estar lendo aqui para ti, se quiser que eu leia aqui para ti. É melhor buscar óculos. Não, mas ô China, por favor, inicie ali que eu vou buscar o óculos, já volto para não passar vergonha na frente de todo mundo aí. Só um minuto. Olha, eu só não estou vendo o André voltando aí também, porque como eu estou na tela compartilhada aqui, eu não consigo ver vocês. Tá certo, tá Tá certo. bom? Mas Você já avisa aí quando o André voltar. Mas tá vamos lá, bom. beleza. Eu vou começando aqui, vou falando. Isso aqui foi tudo. Ele já voltou. Ah, é? Gente, só para entender para onde começar o planejamento, né? Então o que a gente fez? A gente pensou exatamente a formação da equipe, quais seriam as características da formação da equipe e definir a comissão técnica, né? Nós já tínhamos uma comissão técnica pré-definida, então nós temos um grupo aqui em Blumenau que trabalha alguns anos juntos, isso é muito importante para a gente. Nós temos na comissão técnica, basicamente formado, profissionais formados, pela própria cidade e pela própria equipe de vôlei. Então nós temos hoje o técnico e o assistente técnico, eu como técnico e o China como auxiliar técnico, que estamos aqui há mais de 20 anos no clube. Nós temos o nosso preparador físico, o Jonas Deschamps, que até há pouco tempo era aluno acadêmico da Universidade de Educação Física, hoje é nosso preparador físico, também foi nosso atleta na categoria de base, tem a nossa formação aqui no voleibol. Depois, ele passou por equipe de São Paulo, até fora do Brasil, voltou a Blumenau e hoje faz parte da nossa comissão técnica. Então isso para nós é muito importante, porque a gente acredita que uma comissão técnica ela precisa, acima de tudo, acima do conhecimento, ela precisa ser um elo de ligação muito forte com os atletas. Por isso nós precisamos aqui, além de muito conhecimento, todos falarem a mesma linguagem, né? Então, basicamente é isso. E aí, é claro, na questão do calendário e do elenco,
vocês, o calendário não depende da gente, o calendário, no caso aqui, seria o calendário da Superliga, o calendário também da Federação Catarinense de Voleibol, né? Então a gente, isso depende dos outros, nós precisamos planejar em cima do calendário, né? Quando é que se inicia a competição, quais são os jogos-alvos, qual é o período que a equipe tem que estar melhor fisicamente, tecnicamente e taticamente, né? E a questão do elenco, ela depende muito, primeiro, pela característica de jogo que você pretende formar, se é uma equipe mais rápida, se é uma equipe que bate mais bola alta, se é uma equipe que passa mais, se é uma equipe que defende mais, enfim, isso são características de você precisa definir que tipo de característica você precisa de cada jogador. E é claro, aí tem a questão da condição financeira, né, estrutural. Então, você primeiro define quais são as características desse atleta por função, né, gente? Nós estamos falando dos ponteiros, depois dos meios, depois dos saídas, do líbero, né? A gente define por função a característica de cada jogador. E depois, é claro, da questão financeira, buscando, então, essas características, o que se tem no mercado, tá? Aí nós temos, é claro, um planejamento que ele precisa ser anual, né? Do macro para o menor, então a gente faz um planejamento anual de início da temporada até o final da temporada, e aí buscando então o macro ciclo, o mesociclo e microciclo, né, que é a semana de treinamento. China, se você quiser completar, ou se alguém quiser fazer alguma pergunta específica, por favor, tá? Isso, até, André, é legal a gente, primeiro, essa questão da CT, é importante até algumas situações que a gente vai discutir aqui, eu acho que é o mais interessante, mais legal, que eu gosto até de falar, né, que às vezes são situações que os livros não contam, né, que a nossa, às vezes, aquele ponto aí do dia a dia, do que acontece, né, esse ponto que o André comentou da CT, de ser uma comissão técnica própria, que tem uma proximidade muito grande, que já vem há tempo, eu considero um ponto muito importante, porque problemas vão existir, existem conflitos, né? E a partir desse momento, se você tem uma comissão técnica que às vezes não tem as mesmas ideias, a gente discute bastante entre a gente, planos de jogo, plano de treinamento, se a semana vai ser mais pesada, semana mais leve, pô, as nossas reuniões têm bastante discussão, mas uma discussão cara a cara, sem depois, tá, não foi aquilo, definiu aquilo, a comissão definiu aquilo, a que se acredita naquilo, e vender, e ter essa unidade de comissão ajuda muito a ter uma unidade de equipe, né? Uma unidade de equipe, uma formação de equipe. Já trabalhei em alguns clubes que a gente, o atleta, quando nota que a comissão técnica não tem essa unidade, ele também se aproveita de algumas situações e acaba isso influenciando na equipe como um todo, né? Nessa unidade de equipe, nessa coesão de equipe, e consequentemente, né, acaba influenciando nos resultados também. Então, às vezes, quando a gente vê assim, pô, aquela equipe a gente nota uma coesão de equipe, pode ter certeza que por trás disso também tem uma CT muito, muito forte. Então, a grande maioria são os profissionais da área que vão estar envolvidos, quem gosta de voleibol está envolvido em comissões técnicas, é importantíssimo ter. Buscar essa unidade dentro de comissão técnica. E sobre elenco, formação de equipe, também, né, a gente tem, durante esse processo todo, em algumas discussões não, mas assim, trocando, realmente o André trocamos bastante ideias, porque principalmente ele, sendo o treinador principal, que é onde ele vai ter essa conversa dele com o gestor do clube, o diretor do clube, que é o do dinheiro, né? E a partir do momento que ele acredita no atleta, vai trazer aquele atleta também, e vai ter um investimento no atleta. Se aquele atleta não render ou não conseguir ter o resultado esperado, também ele é cobrado por isso. O André é cobrado por isso. Então, por isso que essa escolha, né, antes a gente escolha, tinha era uma escolha, eram critérios também muito mais técnicos. A gente tinha toda essa questão técnica do jogador, a física do jogador. Mas hoje a gente está levando muito em conta questões de engajamento, né, com projeto, ainda mais que a gente tem patrocinadores, tem que vender uma imagem também da equipe. Então hoje a gente tem, além desse cuidado, né, se o atleta vai render dentro da quadra, tem todo esse
esse outro, outros fatores que vão fazer muita diferença. E mesmo assim, né, são situações que nos levam sempre, né, tiram algumas horas do nosso sono, né? Então, função assim, ah, pô, vamos escolher determinado atleta. Pô, esse atleta tá no mercado, tá num preço interessante no mercado, ele tá legal, tá, pô, tá... Só que, pô, vem de lesão, será que ele vai dar certo? Será que vai ter? E a gente, em alguns momentos, tem essas situações aí para estar administrando e cuidando dentro dessa parte inicial, que é a formação de equipe e analisar o elenco que a gente vai estar querendo utilizar para a temporada, né? Gurizada, esse elenco, o que que é um elenco? Quanto custa um elenco hoje para jogar uma Superliga? Mais ou menos assim. Esse elenco, ele pode custar de 500 mil a 10 milhões. Ele pode custar de 500 mil a 10 milhões. Essa é a realidade. Por temporada, né, Carlos? Isso. Temporada. Nós estamos falando de um elenco aí, mais ou menos, são 18 atletas, de 15 a 18 atletas por equipe, e uma comissão técnica aí de 3 pessoas a 8 pessoas, né? É mais ou menos isso, de 3 a 8 pessoas aí de preparador físico, técnico, auxiliar técnico, fisioterapeuta, médico, enfim. Então nós estamos falando de uma comissão técnica aí que pode chegar a quase, de um grupo de pessoas que pode chegar a quase 30 pessoas, e pelo menos de 20 a 30 pessoas cada equipe que está na Superliga tem esse elenco. Elenco desde atleta de comissão técnica. E a questão salarial, aí nós estamos falando de 500 mil por temporada a 10 milhões aí, talvez, as equipes maiores, né? Então, para vocês terem uma noção do que é o mercado do voleibol hoje, né? Comparado ao mercado do futebol, é muito pouco, né, Carlos? Se nós pensarmos a divisão especial do futebol para a divisão especial do vôlei, isso não é quase nada. Às vezes tem um jogador no futebol que ganha um salário por mês do que se paga a temporada do voleibol. Mas, em muitos casos, é muito dinheiro, né? Para nós também sempre é. Para ficar bem claro, nós sempre fomos uma equipe pequena, com baixo custo, que sempre tivemos que aqui tivemos que arranjar soluções, às vezes, muito mais criativas para poder competir com a questão financeira, Tá né? certo. Não sei se China, isso. Isso aí, vamos lá. Então, antes do planejamento, algumas condições iniciais, né, que é importante aí, dentro do que a gente vem conversando e até mesmo dentro de uma estrutura, né, da estrutura. E claro que essa questão de estrutura, algumas condições vão estar mais próximas do ideal, outras não, né? A gente vai estar dando uns exemplos aí do que está acontecendo nessa temporada com a gente. Então, assim, como a gente falando, a questão de formar o elenco, né? Ter essa definição dos atletas. E aí a gente é importante, sempre buscamos aí esse equilíbrio dentro do elenco, tanto equilíbrio técnico e tático, mas como equilíbrio também de personalidade dos jogadores, né? Temos que ter os jogadores líderes, os jogadores mais sanguíneos, os jogadores mais técnicos. Né, buscar essas questões de jovens. Aqui até o Rubinho, o professor Rubinho aí utiliza bastante essa nomenclatura na hora de estar formando o seu elenco. A gente teve essa preocupação também durante esse processo desse ano também, né, do que a gente sentiu da temporada passada, de que maneira a gente pode estar crescendo dentro desse processo. Mas é importante, por exemplo, a questão de, às vezes, assim, ah, vou trabalhar com equipe só jovens. Não, vamos investir em equipe só jovens. Provavelmente também essa equipe só jovem, ela não vai ser uma equipe competitiva de alto padrão. Por quê? Porque em determinados momentos, na pressão do campeonato, o jogador mais experiente, o jogador líder, ele acaba auxiliando. Também uma equipe só de jogadores experientes acaba sendo dificuldade, porque não tem aquele pessoal com ambição, aqueles jovens que querem conquistar alguma coisa. Então isso é importante, até mesmo a questão de lesões. Então, cuidado, tem que ter esse balanço dentro de uma equipe. A gente sentiu, por exemplo, no ano passado, esse processo de jogadores mais sanguíneos. Nosso time, às vezes, faltava gente mais sanguínea no time. Até mesmo se vocês acompanharam o jogo contra o César, a gente teve uma troca durante o jogo, onde foi justamente isso. Às vezes, nem teve tanto
melhoria técnica, tática dentro do jogo, mas a questão de um jogador mais sanguíneo, ele acabou mudando e incendiando a equipe, né? Compartilhando isso com a equipe toda. Então, isso é importante também no processo de formação de elenco, a gente ter essas características e considerar esses pontos. Hoje, aqui em Blumenau, a gente está trabalhando com um grupo de 15 atletas, né, André? 15 atletas que estão na comissão técnica. Temos técnico, o André, dois assistentes, eu e o Sandro, um preparador físico, professor Jonas. Temos ali um fisioterapeuta que trabalha também full time com a gente, dois médicos que são não de, trabalham indiretamente, não diretamente com a gente, esses dois médicos, uma supervisora, um administrativo e o diretor do clube, a parte de direção. E um coach. Então, e o coach, isso, e o nosso coach que também está diretamente com a comissão técnica. Então, também não é uma comissão técnica. Hoje, a gente já tem uma estrutura um pouco melhor, né, que foi objetivos do André nessa temporada, estruturar um pouquinho mais a comissão técnica, né, ter esse suporte maior, mas não se compara uma comissão técnica, às vezes, de uma equipe como ainda do Cruzeiro, do Taubaté, né, onde. Aí a gente tem, ainda faltou na nossa analista de desempenho, o Rafael, que aí esse trabalha full time com a gente, analisando o que é muito importante dentro desse processo. A parte de estrutura também, né, a questão de equipamentos, bolas, a gente tem toda uma estrutura, às vezes, de um ginásio municipal, né, o que às vezes dificulta todo esse processo. Por exemplo, o ginásio municipal, a gente teve liberação dele há 2 semanas atrás, né, em função da pandemia, né? Então tem algumas situações que a gente vai ter que também tem algumas dificuldades que a gente tem que estar ajustando, mas porém já tem uma estrutura muito maior em termos de hoje um piso de Taraflex que é cedido pela comissão, pela Confederação Brasileira. Ainda não temos as questões do canhão, né? O canhão de lançamento de bolas que auxilia bastante, mas tem toda a estrutura já, o software do Data Volley, né, que é um software de análise de jogo, análise de desempenho de jogo, que faz muita diferença. Hoje já conseguimos trabalhar com uma estrutura bem maior em relação a isso. André, você quer alguma consideração? Uma pergunta só, ô Marcelo, Carlos Claro. Kemper. E vocês têm psicólogo, não? Não. Não? Aí é mais o trabalho né, esse trabalho mais voltado comportamental, tá mais voltado com o nosso com coach, né? O trabalho de coach, né? Para te responder essa questão. Nós temos uma universidade por trás do projeto e nós estamos desenvolvendo, trazer estagiários da área de fisioterapia, psicologia e nutrição para completar e contemplar essa necessidade que o clube tem. Nós acreditamos que seja necessário. Você sabe que o trabalho do coach, ele é um trabalho muito comportamental, mas que não trabalha, que não pode desenvolver algumas questões, né, que estão relacionadas à área da psicologia. Então, nós sabemos que é necessário, porém, não chegamos ainda a esse ponto. Mas a gente entende que é fundamental para um bom desenvolvimento do projeto, principalmente em momentos difíceis de relacionamento e até mesmo alguns problemas do desenvolvimento do próprio indivíduo, o psicólogo no processo. Sim, a pergunta vem quando ele fala do sanguíneo, né? Que às vezes o Oi? cara entra e incendeia, ao mesmo tempo ele pode entrar e incendiar para o lado contrário, cara. É verdade. Sim, É sim. verdadeiro. É por isso que eu perguntei, tá? Na verdade, Sim, tinha sim. essa relação aí. Tá bom, obrigado. E um ponto assim, um ponto só que eu acho que é importante considerar em relação a isso, e até isso que eu acho que fez diferença dos trabalhos de coach que a gente teve. O coach trabalha muito mais com até mesmo com a questão do André, comissão técnica, né, de como, das questões comportamental, mas uma situação importante, diferente se é coach, fisioterapeuta, psicólogo, a gente discute bastante isso, já tivemos algumas experiências disso. Ele tem que estar inserido dentro do processo, né? Inserido, ele tem que estar sabendo, inserido dentro da comissão técnica, está inserido dentro do elenco, ele precisa estar sabendo o que acontece no dia a dia, ele precisa estar tendo todo esse conhecimento, porque
questões pontuais, né? Eles entrarem de maneira pontual, né? Aí não, às vezes acaba até, em alguns determinados momentos, pode até prejudicar do que ajudar, né? Porque eles não sabem às vezes o que está acontecendo, vem com uma determinada colocação, até uma intervenção pontual, né? Essa palavra que eu gostaria de usar, uma intervenção assim, às vezes não é tão fácil estar conseguindo, pode estar ajudando, mas pode estar atrapalhando. Agora, em alguma situação, se ele tiver inserido em todo o processo, sabendo o que está acontecendo, ajudando aí, com certeza, né? Quanto mais profissionais envolvidos nisso, com certeza vai estar ajudando nesse processo, né? É, na verdade, ele tem que ter o conhecimento do todo, né? Porque senão ele não consegue nem, o pontual não funciona daí. Isso. Perfeito. É. Ele pode fazer uma intervenção lá achando que é uma coisa e a outra totalmente diferente. Exato. Exatamente. É muito importante a gente entender essa comissão técnica, viu? Para que a gente, Carlos e turma, que a nossa ideia aqui, a gente sempre pensa em comissão técnica como o grupo que está preparado para resolver problema. Então, nós temos que pensar sempre dessa forma, que os problemas vão acontecer, sejam eles técnicos, táticos, comportamentais, estruturais, seja qual for o problema. E nós, enquanto comissão técnica, enquanto unidade, precisamos estar preparados para resolver esse problema e sempre falar a mesma linguagem, né? Então, esse talvez seja o ponto de apoio de uma comissão técnica, quando ela consegue ser uma unidade e entender que a função dela, enquanto comissão técnica, é estar preparado para resolver o problema, né? E às vezes a gente percebe, isso me parece também que lá na sala de aula também acontece isso, né, Carlos? Nós, enquanto professor, quando a gente percebe que um aluno está com dificuldade ou quando alguém precisa de ajuda e você percebe que o outro não está preparado para ajudar, né? Não, essa é a nossa grande função, né? A gente quer, claro que a gente quer que o atleta vá sempre muito bem, que ele esteja sempre em perfeitas condições físicas, que ele esteja sempre em perfeitas condições emocionais, mas não é assim que vai acontecer. Então, a comissão técnica tem que estar exatamente preparado para isso, para resolver essas questões, para ajudar, né? Para ser o apoio, para que o atleta tenha condições de render o seu melhor dentro de quadra. Acho que essa é a grande ideia. Eu acho que o Matheus, o meu aluno, quer fazer uma pergunta. Matheus? Por favor, Edna, Isso, tá? tá me ouvindo? Sim. Perfeito. Seguinte, sábado ao meio-dia, o professor Kemper me chamou, falou para eu assistir o jogo de vocês, né? Que tava passando videotape contra o Cruzeiro na Sport TV. E aí eu fui assistir, mas eu não quis ver o resultado do jogo, né? Eu sabia que era um VT, mas eu não vou assistir o jogo para ver como é que vai se desenrolar. Aí já era o segundo set, o Cruzeiro já estava à frente, já estava 1-0 para o Cruzeiro e o Cruzeiro à frente no segundo set. Aí se encaminhou o jogo, o Cruzeiro fez 2-0 e aí eu comecei a prestar atenção no, nesse estilo de jogo que vocês estavam falando, quando porque assim, ó, como o Marcel falou no início, quando tu tem uma equipe com patrocinadores, tu tem que se preocupar com qual tipo de atleta tu está levando para a equipe. Se preocupar com a imagem do clube, se preocupar com a imagem do patrocinador que está sendo exposta para quem está vendo. E, cara, começou a me chamar a atenção a postura do time de Blumenau, que é comandado por vocês, e toda hora os narradores falavam, pô, o Cruzeiro está melhor no jogo, mas o time de Blumenau não vai largar o osso, não vai entregar fácil para os caras. E eu sou um cara que eu assisto muito jogo de seleção, eu assisto Liga Mundial, Olimpíadas, Copa do Mundo, mas Superliga eu não assisto muito. Aí jogadores do time de Blumenau não conhecia, mas o do Cruzeiro eu comecei a ver, pô, tinha os caras da seleção argentina, tinha cara da seleção brasileira. E aí eu via que, tipo, na técnica, como vocês mesmos falaram, investimento é maior do lado do Cruzeiro. Mas esse lado na formação de elenco que vocês citaram anteriormente, que tem que analisar características de jogador, jogadores jovens, jogadores sanguíneos, cara, não se trata de uma pergunta, mas muito mais uma observação, que para mim, que sou um cara de fora, tava como um torcedor ou alguma pessoa assistindo ali, cara, é muito visível o time de vocês como um time sanguíneo, aquele time que muitas vezes, em relação ao Cruzeiro, Taubaté, vocês me citaram, times com investimento menor, um pouco, às vezes, fica difícil competir com esses caras. Mas assim, ó, no ponto de vista de entrega e vontade, pô, o time de vocês não deixa nada a perder para os outros. E até me chamou um ponto interessante ali no final,
tipo, teve uma hora que tava 24-20 pro Cruzeiro, e aí o André pediu o tempo, que o Cruzeiro veio, acho que o Conte chegou assim, subiu, deu uma cortada, cravou no chão. Aí o André pediu o tempo, falou, chamou o meio de rede assim, falou, pô, se tu tivesse fechado ali, a gente teria conseguido parar o cara, vamos lá, vamos de novo. Cara, tava 24-20 o jogo, e eu fiquei pensando, vamos ver o que vai acontecer agora, né, depois que o puxão da orelha voltou o jogo, vocês conseguiram tirar mais 2 pontos do Cruzeiro antes do Cruzeiro fechar o jogo. Então eu quero dizer assim, ó, que naquelas coisas que tu falou durante a formação do elenco, para uma pessoa que está do lado de fora, que não tem acesso a essas informações que vocês estão passando, fica muito visível. E indo de encontro a isso que o André falou, que a comissão técnica é uma que trabalha com solução de problemas, é outra coisa que fica visível no jogo. Então, dá os parabéns para vocês, porque assim, ó, tudo isso que vocês estão falando, para mim, que sou um cara de fora, que não tinha acesso a todo esse planejamento, ficou visível durante o jogo de sábado. Muito visível. Então, parabéns para vocês. Opa, eu que agradeço. Obrigado pelo elogio. Mas é importante você... As pessoas não entendem, a gente sempre fala para os atletas o seguinte, que as pessoas talvez não entendam de voleibol, muitas vezes, mas elas entendem de comportamento, né? Então, quando a gente observa uma equipe, seja de vôlei, basquete ou handebol, se a gente não sabe muito da técnica, da tática, da modalidade, mas a gente consegue observar comportamentos das pessoas, né? Quando as pessoas desistem antes da hora, quando as pessoas acreditam naquilo que está fazendo. Então, a gente está falando isso para vocês porque a gente realmente acredita nisso, e isso pode fazer a diferença, né? É claro que tem que ter técnica, tem que ter tática, mas eu preciso acreditar e ter um comportamento compatível, né, a uma equipe que quer vencer o tempo todo. Isso é fundamental, tá? Perfeito. Show de bola, Matheus. Obrigado aí pela colaboração e por ter acompanhado aí, ó. Espero que continue acompanhando nossos jogos aí, acompanhar. Vão ter bastante jogos aí na Superliga para acompanhar. Valeu. Ô, Marcel, tem uma pergunta ali no chat da... Eu tô sem acesso no chat aí, porque eu tô com... Pois é, por isso que eu vou ter que fazer a pergunta. Show. Ela fez a pergunta querendo saber qual era a formação do coach. Se o coach tinha formação, que tipo de formação que tem. André, eu acho que é na área administrativa, né, André? Sim, ele é administrador e ele é formado pela Coaching Brasil, tá? Vai me fugir agora. Associação Brasileira de Coaching. Isso. Ele é o Cláudio Peixer. Tá? É um dos... Ele é representante aqui no sul do país do Coaching Brasil e é um dos professores. É um cara com bastante experiência na área administrativa. Também foi atleta de punhobol, de nível catarinense, depois de nível nacional. Tem bastante bagagem como gestor. Então, ele nos orienta como é que funciona, para vocês entenderem, tá? Nós experimentamos várias formas de trabalhar com o coach e nós chegamos à conclusão que o coach, ele é a ferramenta principalmente da comissão técnica. Então, ele está muito mais alencado à gente, à comissão técnica, para nos ajudar à tomada de decisão. Por exemplo, quando nós temos algumas demandas, nós conversamos entre a gente, direcionamos alguns posicionamentos e discutimos com o coach, né? O coach é muito mais para nos orientar, a nos manter no caminho proposto, né? Ele trabalha com os atletas muito mais no sentido comportamental de resiliência, de trazer alguns aspectos de controle do medo, mas é muito menos, é muito mais pontual. Agora, com a comissão técnica, ele assiste os jogos, ele faz as observações diretamente para a comissão técnica para que a gente possa desenvolver isso, trazer isso para o treinamento no dia a dia, tá? Só para vocês entenderem um pouquinho mais qual é o papel do coach no nosso processo. Isso aí. Seguimos? Show, posso matar uma curiosidade aí, que talvez de repente a gurizada ficar também perguntando aí. Tá muito legal o bate-papo aí, quero parabenizar os meus colegas, o professor Carlos Lemos e o professor Carlos Kemper pela iniciativa. É muito importante esses momentos aí de aproximação, né, na formação acadêmica, e às vezes fica muito distante, né, esse mundo mais profissional do amador, né.
Quanto custa para uma, já que estava falando da parte econômica aí, quanto custa para uma equipe trazer um jogador de fora? O que você quer dizer com de fora? Fora do quê? Do país? Fora do país. Jogadores internacionais, americanos, enfim, europeus. Eu acho que, André, o pior, a situação, a questão, depende do nível do jogador, senão é muito semelhante, né, de trazer um jogador brasileiro. O que está pegando, o quê? A grande dificuldade agora, que eu vejo nesse momento, é em função do câmbio, né? Então, porque na grande maioria das vezes, o jogador de fora, ele vem em dólar, né? Ele tem a estrutura de dólar. Sem contar a questão, tem alguns aspectos. Por exemplo, você trazer um jogador... A gente já teve, na nossa equipe, um jogador cubano, né, de Cuba. Aí Cuba tem um aspecto que você não vai pagar só o salário do jogador na temporada, mas você precisa pagar um transfer da Federação Cubana, que é um absurdo. Eles pedem, às vezes, o transfer é mais caro do que o próprio jogador aqui. A gente não conseguiu renovar com esse jogador porque o transfer era caríssimo. 30 mil francos suíço. 30 mil francos suíço. Isso, 30 mil para ele jogar um ano aqui, a temporada. Né? Então, tem algumas situações que acabam dificultando a questão do jogador de fora do país. Agora, fora isso, depende do nível do jogador, né? Que vai ver, se vai trazer um jogador de nível A da Argentina, por exemplo, que o Cruzeiro tem, o Conte, é muito próximo do valor do nível A do jogador brasileiro. Né? A diferença hoje é a questão do câmbio mesmo, né? Que é um risco maior de você estar buscando um atleta fora do país, né? Não sei se é isso, André. Você tem mais alguma consideração? Para o entendimento de salário, nós podemos falar hoje de jogadores, o que é uma Superliga em termos financeiros, né? Eu acho que essa é uma grande pergunta. Nós temos aí 12 equipes hoje na Superliga A. Nós podemos falar que nós temos duas super equipes com condições financeiras muito acima da média. Nós temos outras duas equipes. Que são Cruzeiro e Taubaté, né, André? Cruzeiro e Taubaté, que hoje concorrem. O Cruzeiro e Taubaté hoje tem condições de concorrer com as principais equipes do mundo. Então, nós não estamos falando apenas de um mercado nacional, mas de um mercado internacional. Né? Nós temos outras duas equipes hoje, Minas e China, me ajuda? Minas e Campinas, que são equipes acima da média, com uma ótima condição financeira também. E aí nós temos aí um grupo talvez de 6 a 8 equipes que elas se equivalem financeiramente. Essas equipes aí hoje têm salários entre 2 e 15 mil reais, me parece, alguma coisa nesse sentido. Pode ser um pouquinho, eu estou jogando uma média, pode ser alguma coisa acima, um pouquinho abaixo. Mas nós encontramos jogadores ainda que ganham 2 mil reais no mercado de voleibol hoje. E temos duas equipes aí que têm uma média salarial aí de R$2.000, R$2.500, talvez equipes menores, né? Mas esse é o mercado do voleibol hoje para a Superliga A. Aí você fala assim, poxa, mas então tem equipe da Superliga A? Eu diria para você que tem hoje equipe da Superliga B que paga melhor que a Superliga A, porque esse mercado oscila muito, depende dos patrocinadores, depende de como é formada essa equipe, né? Mas só para vocês terem uma noção de valores, eu acho que sempre é muito importante, né? É uma dúvida, né? É uma dúvida aí de quanto é o mercado. Mas para você montar uma boa equipe, você precisa hoje, então, se vocês me perguntassem quanto eu preciso para você fazer uma equipe competitiva, eu diria, para começar, uns 2 milhões, para não ter erro, uns 2 milhões. Para você fizer mal feito, com 2 milhões você consegue competir. E se você fizer bem feito, com 2 milhões, você tem uma baita equipe e pode ter ótimos resultados. Tá? Essa é uma análise minha, tá bom? Não tenho dados mais aprofundados, mas é uma análise da experiência desses 15 anos. Sim, a gente fala, André, 2 milhões a temporada. Por temporada, tá, gente? Isso, de 10 meses, que é normalmente os contratos aí por temporada com os jogadores, né? Então, são 10 meses. E esse ano ainda mais atípico, né, gente, em função da pandemia, né? Então, os investimentos das equipes fora Taubaté e Cruzeiro, né, tiveram aí até mesmo muitos jogadores indo para o exterior, indo para fora, né? Também em função do câmbio e em função dessas condições aí de diminuição da questão do poder aquisitivo aqui no país, né?
Posso? Mais alguma questão? Podemos? Carlos, se você quiser direcionar para algum tema específico também, por favor, tá claro. Não, não, tá excelente, tá? Vocês são o dono da noite hoje. Então, gente, a questão dessa parte do planejamento, então, que a gente acaba tendo, que a gente vem conversando e que era o foco principal que o Carlos pediu para a gente estar conversando com vocês. Então, a gente conversou bastante, questão do estudo inicial de elenco e de calendário. Eu acho que é importante aí a gente falar as questões, alguns aspectos de calendário que a gente vem considerando. Normalmente, né, a gente faz todo o planejamento de trás para frente, né? Então, o que acontece? Tanto do macro e dos micros que vão acontecer, dos mesos e dos micros que vão acontecer. Então, como é que essa questão de trás para frente, né? A gente vê quando sai toda a questão do calendário, a gente vê todas as questões dos jogos, quando vão ser os últimos jogos, playoff, e de lá a gente vai montando quantidade de treinos que vai ter, sessões de treinamentos que vão acontecer, né? Então, toda essa questão a gente vai vendo de trás para frente e também o microciclo, né? Os microciclos semanais. Então, a nossa estreia e esse ano, vocês vão ver que tá cada vez mais... Que o planejamento é uma surpresa a cada dia, né, André? Mas então, por exemplo, a nossa estreia seria nesse sábado agora, né, em Itapetininga, contra o time de Itapetininga. Então, o que acontece, a gente já tinha planejado já estava dentro do macro e já tinha planejado os dois micros, né, que a gente já sabia, o micro da competição de Belo Horizonte e esse micro da volta a gente já tinha discutido e planejado quantas sessões de treino ia ser, como se a gente ia começar a semana com uma semana mais forte, uma semana mais voltada, algumas sessões um pouquinho mais de choque, utilizar ou choque ordinárias e deixar já uma manutenção chegando para chegar bem no jogo. Então, tem algumas situações que a gente... Existem formas ali da gente vai estar trabalhando dentro da semana as sessões de treinamento. E aí, o que aconteceu? Itapetininga, 8 jogadores acabaram tendo Covid, né? Esse jogo foi adiado, né? Então, a gente não tem essa estreia agora esse sábado e ficou para o sábado que vem. Né? Quando a gente ficou sabendo disso lá em Belo Horizonte, o André reuniu com toda a comissão técnica novamente, a gente teve que fazer esse replanejamento, porque aí justamente, né, essa semana agora muda a estrutura de treinamento, muda a estrutura das sessões. Então, tudo isso ela é feita à base do calendário e que a gente vai trabalhando de forma dentro dessa temporada. Às vezes vão acontecer, né, que nem tem dos planos mais anuais, né? Esse ano a gente não teve, né? Porque aí o que? Às vezes tem as questões das competições antes de chegar à Superliga, então a gente tem competição aqui no estado, que é os Jogos Abertos, a gente tem que sempre, que tem um apelo aí da Prefeitura Municipal, que nos apoia também, então a gente sempre precisa chegar bem na competição dos Jogos Abertos, esse ano não teve, né? Então praticamente todo o nosso planejamento de treino, né? Os planejamentos de toda a questão da equipe, ela está voltada para a Superliga, né? A Superliga, então, inicia agora essa semana, esse final de semana, agora no final de outubro, e vai até abril. Então, esse que era o planejamento. Normalmente, a gente retorna da temporada no final do mês de... Né, André? Mais ou menos em maio, né? Maio a gente está retornando, maio, junho, retornando para começar o início dessa temporada, em função aqui, nessa época, estava completamente parado, em função dessa pandemia, a gente começou com os treinamentos físicos, né? Com os treinamentos físicos ainda dentro do de formato online, em julho, né? E a partir de só na metade de agosto, se eu não me engano, metade de agosto, final de agosto, que a gente conseguiu reunir o elenco aqui. Então, a gente chegou agora para essa primeira competição com 5 semanas de treino, né? Mais ou menos isso, né, André? Me ajuda aí. Isso, 5 semanas de treino. Né? Uma coisa assim que 5 semanas de treino, a gente estaria ali provavelmente jogando, começando a jogar alguns amistosos, né? Se tivesse dentro de um processo inicial, já começou 5 semanas de treino no jogo do SESI, né? Decisivo, quartas de final, mata-mata, que nos jogava para ficar entre os 4 do país, né? Vamos dizer assim, no...
do ano anterior. Então, por isso que são algumas situações que vão nos colocar para, em termos de definir planejamento, cargas de treinamento, todas essas questões que a gente acaba tendo esse cuidado e dessa mesma forma, por esse ano, a gente acaba tendo que pisar muito mais no freio, né? Em algumas situações, a gente está cuidando muito mais para errar para menos do que errar para mais. Normalmente, isso já acontece, mas esse ano a gente acaba tendo um cuidado bem maior em função do medo que a gente tem, às vezes, de estar lesionando um atleta, porque a gente não sabe muito bem, né? Vamos dizer assim, em condições normais, a gente já tem a questão de know-how, até de avaliação, até mesmo da questão de percepção dos atletas, até a percepção, a gente está notando até a percepção dos próprios atletas meio alteradas em relação a isso, né? Então, isso dificulta um pouco nesse controle de carga aí, de que maneira que a gente vai fazer treinos mais intensos, né? Então, cuidando com a questão de volume e intensidade, está tendo um cuidado muito maior aí durante esse processo. China, quanto a isso, talvez aí o pessoal do treinamento possa perguntar qual é a nossa carga de treino, né? O que, que é uma semana típica de treinamento? Então, nós trabalhamos com duas possibilidades que a gente acredita ser interessante. Então, a gente trabalha com sessões matutinas e vespertinas ou noturnas, tá? Então, são duas sessões, um dia tem duas sessões de treino. Essa sessão de treino pode ser técnica, pode ser física, pode ser técnica e física, né? E pode ser tática. Então, num dia normal, numa semana normal, nós temos treinamentos físicos e técnicos de manhã e treinamentos técnicos e táticos no período da tarde e à noite, tá? Como é que funciona? Basicamente é isso. Nós trabalhamos cada quatro sessões de treino, uma de repouso. Então, treino na segunda-feira de manhã, segunda-feira à tarde, terça-feira de manhã, terça-feira à tarde, quarta-feira de manhã, repouso, começa novamente. Esses são os ciclos de 4 por 1, de 5 por 1, é 5 treinos e um repouso, né? 5 por 1, 4 treinos e um repouso. 4 por 1. 4 por 1. É onde são semanas mais cheias. E semanas perto de competição, que a gente prefere dar maior quantidade de descanso, a gente trabalha 3 por 1, tá? Só para vocês terem uma noção do qual é a carga de treinamento. O treinamento da manhã são sessões mais ou menos de 40 minutos a uma hora de musculação por grupo, e de bola mais ou menos também de 40 minutos a uma hora de bola, nós dividimos em dois grupos de treinamento. Aí na parte da tarde, entre uma hora e trinta e 2 horas de treinamento, e considerando parte de aquecimento e toda a parte técnica e tática. Então é mais ou menos esse é o volume, né? A intensidade, ela varia sempre de média para alta, controlando aí as cargas de salto e tal. Mas só para vocês terem uma noção mais ampla do que é uma sessão de, o que é uma semana típica de treinamento do vôlei, tá? Se alguém tiver alguma pergunta mais específica em relação a isso, a gente fica à vontade para responder. André, e até contribuindo aí a questão do treino da manhã, então, para vocês entenderem essa questão dos dois grupos, né, normalmente o que acontece? A gente divide a equipe em dois grupos, A e B. O grupo A está na academia, até em função para o preparador físico conseguir ter um controle maior, uma intensidade maior com o pessoal da academia. O grupo A está na academia, o grupo B está na bola, né? Está treinando bola. Aí isso acontece uma hora, né? Uma hora, por exemplo, das 9h30 às 10h30, o grupo A está na academia e o grupo B está na bola. Das 10h30 às 11h30, troca, né? O grupo A vai para a bola e o grupo B vai para a academia, né? Então, é essa estrutura, normalmente a gente acaba treinando nessa parte da manhã, e o André às vezes vai definindo assim, de manhã, o primeiro grupo, a gente divide por posições, o primeiro grupo vai trabalhar mais com um assistente técnico, vai trabalhar mais questão de recepção, saque e recepção, e outro grupo vai trabalhar mais questões de defesa, né? Então, esse é um desenho que pode estar acontecendo. Ou uma situação que o André define, não, hoje vai dois grupos, enfim, vamos dizer, já por posição, time titular e reserva, pode ser, vamos imaginar, time titular e reserva, e aí vai trabalhar já questões de defesa, mas com movimentação de posição, né? Questão de posições, ou treino de recepção já com a linha de passe que vai jogar dentro do jogo, a linha de recepção dentro do jogo, questões de saque, treinar de saque. Hoje a gente tem também as questões dos radares, velocidade do saque, saque mais intenso, saque com um salto mais forte,
Então, às vezes, a gente já consegue, até mesmo no treino da manhã, ser um treino um pouco mais forte dentro daquele dia. E aí, claro, a gente vai dosando essa carga dentro da semana. Então, só contribuindo o que o André quis dizer com esse treino, com essa divisão de grupos que acontece no treino da manhã, né? E eu acho que essa parte é bem interessante que vocês possam estar perguntando, porque justamente como funciona, até perguntando isso, isso vai acontecendo essas folgas e normalmente, com uma semana típica de competição, que é a Superliga, existem duas situações, né? É a situação com jogo no meio da semana, né? Com jogo na quarta, né? É, o que vai estar acontecendo bastante essa pandemia e o que é, que é um planejamento aí que a gente tem que estar cuidando. Praticamente, a gente vai ter um dia de preparação para... Ou não, né? Às vezes não consegue nem ter um dia para preparar a sua equipe em função da sua própria equipe, né? Mas você já vai estar preparando a equipe em função do adversário, que vai jogar na quarta, já tem um outro jogo no sábado. Então, a gente tem essa dificuldade quando tem jogos na quarta e no sábado, né? Um tipo de semana típica, e quando o jogo é só no sábado, né? Ou no final de semana. Então, aí é muito próximo dessa semana que o André comentou, com o jogo de final de semana, essa estrutura, e treinando no dia de jogo, né? Isso é uma pergunta que, às vezes, até o Carlos vai comentar. Normalmente, a gente tem um treino no período matutino, o jogo sendo no período da noite, ou no final de tarde, né? Que é o que está acontecendo. A gente treina no período matutino, a grande maioria das equipes, todas as equipes fazem esse tipo de treinamento, que tem muita função aí de... tem a função de se estar fora de casa... Né, a função de adaptação com o ginásio, então isso ajuda bastante. A questão também de preparar a questão do corpo mentalmente, fazer um ajuste de técnico, então é muito utilizado esse treino da manhã, um treino mais leve de saque, recepção, que são dois fundamentos que trabalham muito questões individuais, questões psicológicas, mentais, então precisa muito dessa questão do toque na bola, os jogadores... Senta essa necessidade de tocar na bola. Então, um treino de normalmente, no máximo, uma hora que leva aí, uma hora e pouquinho, nesse treino antes do jogo, no treino período da manhã, né? Eu ia te perguntar isso. Vocês, de vez em quando, fazem bastante esse treino matutino e jogam à noite? É, quase... É difícil a gente não... Não fazer. Né, André? É menos comum a gente fazer o contrário, não treinar. São algumas situações que a gente não treina de manhã quando tem jogo, né? Senão, na grande maioria das vezes, a gente vai tá treinando, né? Já faz até, o atleta sente essa necessidade também. O atleta do vôlei, ele é condicionado, o atleta profissional do vôlei é condicionado a tá treinando, indo pro ginásio nesse treino da manhã, né? Claro, em alguns aspectos, o ginásio é muito longe, vai perder. O jogo, às vezes, a gente acabou chegando muito tarde na viagem, o jogo... É mais o início da tarde, às vezes tem jogos que você vai pegar às 16 horas, né? E aí aí tem alguns pontos que a gente acaba não indo para a quadra, mas aí a gente sempre se preocupa em fazer uma movimentação no hotel, um alongamento no hotel, fora a parte de marcação de jogo, né? Que a questão de vídeo, que o André utiliza aí bastante as questões de vídeo, mas aí a questão mais física, assim, essa preocupação é importante, e até mesmo eu, como ex-atleta, e essa necessidade, na grande maioria das vezes, se você não faz essa movimentação na parte da manhã e fica a manhã inteira dormindo no hotel, por exemplo, deixa para acordar tarde, toma café tarde, vai. O teu corpo também, o teu corpo, ele fica menos ligado para o dia, para a hora do jogo. Né? Você tende a começar o jogo com o corpo mais mole, né? aquela né? Sensação mais lenta de quadra. Às vezes, isso, o primeiro set já foi, né? Então, é importante essas questões. Oi? Escutaram? Ah, sim. Ah, tá. André, vocês têm que contribuir, né, com... Não, é isso mesmo. Viu, Carlos? Quando não há treinamento, é às vezes por causa do cansaço de algum atleta. Mas é claro que ali a gente controla a intensidade do treino, né? Mas esses jogos fora de casa, principalmente... O que acontece? O regulamento, ele nos dá direito a treinamento no dia anterior ao jogo, no horário do jogo, no ginásio principal, e nos dá o direito a treinar uma hora e meia no período da manhã, no dia de jogo. Então, a gente aproveita muito esse momento para ambientar. Então, muitas vezes a gente vai até o ginásio, faz o próprio alongamento,
faz um pequeno aquecimento, mas você está naquele ambiente que você vai competir, né? Então isso é muito importante. Quem joga vôlei sabe disso. O jogo de vôlei ele é problema para a ambientação, porque a gente olha muito para cima, né? Para frente e para cima. Então a gente precisa se ambientar com a luminosidade, com os espaços, às vezes, de luz que tem no ginásio, né? Com o tipo de teto, né? Isso tudo influencia, né? Principalmente para quem tem funções mais técnicas, como levantador, como ponteiro passador, ele precisa ter essa ambientação maior, né? Então a gente aproveita todo o tempo que possível, principalmente quando é um ginásio que a gente não conhece, que o atleta conhece menos, que jogou pouco. Então a gente precisa, assim, desse tempo aí para se ambientar. E o atleta brasileiro, como o China colocou, ele tem essa necessidade de treinamento. Muitas vezes a gente até discute se é preciso ou não, fisiologicamente, se era importante ou não, tecnicamente, mas o atleta emocionalmente precisa estar lá naquele espaço para ele se ambientar. Então isso a gente utiliza. Muitas das vezes a gente conversa com o atleta, Carlos, e com o atleta mais experiente, a gente mesmo questiona ele: olha, você tem a necessidade de treinar, o que você está percebendo? Então ele mesmo nos dá a indicação se ele quer treinar ou não. Então a gente acaba fazendo um treinamento muito na necessidade do próprio atleta, tá? Principalmente esse treino na parte da manhã antes do jogo. É, tá interessante, né, André? Por exemplo, nessa viagem aí, a gente teve... viajamos um dia anterior, acabamos chegando... foi um dia bem cansativo, indo para Belo Horizonte, né? Toda a questão de testes que tem que fazer, de Covid e tudo. E treinamos no dia que chegamos lá, na terça-feira, e na quarta... em função do posicionamento da tabela, tudo, nosso treino era às 8 da manhã de quarta-feira para jogar. Então, aí até o André conversou com os atletas e perguntou assim, ó, quem gostaria de ir nessa cidade, mas deixou bem aberto mesmo para o pessoal que se sentisse mais cansado, não fosse no treino, quem tivesse, né? E do grupo inteiro, eu acho que dois não foram, né, André? Dois acabaram não indo, e um porque dormiu mal, porque se sentiu mal durante a noite e tudo. E o resto quis ir treinar, né? Então, só para ilustrar isso que o André comentou. Né? Isso aí, não sei se tem alguma consideração, alguma dúvida em relação a isso, a essa questão mais de planejamento dessas... Ô, China, eu acho importante colocar no grupo, quando a gente fala em planejamento macro... o esporte coletivo é diferente do esporte individual, né? Então, existe muitos fatores que a gente não consegue controlar. Então, é claro que a gente faz um planejamento macro, mas é muito importante dizer que nós fazemos um planejamento, o China está puxando ali, de duas, três semanas à frente, mas a gente volta refazendo esse planejamento quase que diariamente. Então, a gente analisa, a gente faz um planejamento semanal. Chega no final da semana, a gente conversa novamente sobre o que aconteceu durante a semana, aquilo que deu certo e o que não deu certo, né? E refaz ou confirma o planejamento da semana seguinte. Então, isso é muito importante dizer que esse planejamento ele é contínuo, né? Nós fazemos um planejamento macro, meso, para termos noções de datas e como a equipe deve chegar em cada momento. Mas esse planejamento ele é quase que diário, essa troca de informação. E aí, por isso, da comissão técnica ela ser uma única unidade. Porque nós precisamos ter um entendimento claro de como está esse atleta fisicamente, como está esse atleta tecnicamente, qual é o momento do clube, do time, naquele momento, para que a gente possa planejar e para poder resolver exatamente essas dificuldades técnicas, físicas, táticas e até, muitas vezes, emocionais do atleta, né? Para que ele possa render o melhor possível. Um conceito nosso é: o atleta tem que estar sempre o melhor possível para jogar, né? Então, isso não é fácil. Então, a gente sempre, quando discute algum determinado assunto, a pergunta é: o que fazer para esse atleta estar o melhor possível para o jogo? Então, sempre o preceito dessas nossas colocações é sempre buscar aquilo que é melhor para que o atleta esteja melhor no seu melhor momento, para que ele possa render o melhor dentro de quadra. Isso não é tão fácil assim, não. Isso aí, perfeito. Dentro até que o André colocou, que estava aqui nesse slide, justamente essas questões, né, sobre o controle de temporada, ele acaba sendo sempre dinâmico em relação a isso, né? Essa questão dos planejamentos, quando que a gente vai estar fazendo, ele vai ter
o macro, mas aí tem essas questões em termos da gente sentar, às vezes nem chega, né, André, 6 semanas subsequentes, a gente acaba sendo 2, ainda mais nesse período, né, em algumas situações, talvez em pré-temporadas, nas fases iniciais, a gente consegue ter um planejamento maior aí de semanas à frente, mas hoje em dia, por exemplo, que nem essa função, essa situação que eu falei anteriormente, se a gente tivesse planejado muitas semanas à frente, a gente teria que replanejar tudo de novo, né? Então isso vai acontecendo, tem um macro, desenho um macro dos jogos assim que a gente considera também importantes, e aí isso varia de equipe para equipe, né? Por exemplo, a nossa equipe, os jogos que a gente tem essa conversa com o preparador físico, de quando a equipe vai estar um pouquinho rendendo um pouquinho mais fisicamente, e até a gente, planejamento tecnicamente, é diferente do calendário do Cruzeiro, por exemplo, do Taubaté, né? Porque os adversários diretos, eles vão ser diferentes, né, em função disso. Então a gente tem o nosso grupo que a gente tem que saber assim, ó, esses jogos aqui a gente tem que estar chegando bem nessa, né, nessa semana, vamos vir 2 semanas um pouco mais pesadas, porque a gente vai jogar com o Cruzeiro, por exemplo, que é um jogo que não vai que provavelmente não vai influenciar diretamente na tabela, mas aí a gente aproveita para preparar, para ganhar, às vezes o preparador físico mesmo no meio da temporada, esse ele acaba utilizando aquela semana para ganhar mais, para voltar a trabalhar um pouquinho mais pesado na academia, um ganho de força maior, porque depois a gente vai ter que, para dar justamente aquela supercompensação, né, vai ter aquela queda e vai supercompensar depois quando a gente vai ter jogos mais importantes à frente. Então isso é um quebra-cabeça que a gente vai estar organizando, e às vezes isso dá, pô, muito certo, a gente consegue chegar, né, naquela época que era para chegar chegando bem nas competições, chegando bem no jogo, e outras não, né? Outras a gente fala assim, pô, passamos do ponto, entendeu? Então são todas algumas situações que a gente pode estar utilizando, e isso dentro do esporte coletivo, como o André falou também, é bem interessante que a gente acaba tendo, não, tudo bem, a gente pensou que aquela equipe principal acabou não, aquele jogador, aquele jogador que seria importante, a gente acabou chegando mal naquela semana, né? Então, pô, mas em função disso, o outro jogador que não estava vindo jogando tanto, ele estava mais preparado fisicamente, estava melhor fisicamente, menos desgastado fisicamente, psicologicamente, e consegue render mais e acaba jogando aquele determinado jogo. Então, essa dinâmica que acontece de diferença do esporte coletivo para o individual, ele é muito importante, e a gente, como comissão técnica, temos que sempre estar atento a esses pontos, né? Um cara que vem treinando bem na semana, né, já sabe que não foi à toa esse jogador que entrou, o Rafael, que entrou no jogo desses, praticamente fez a virada nossa do SESI, né, nesse campeonato agora, ele vinha treinando muito bem a semana, ele vinha numa semana muito forte de treino, né? Então isso acaba gerando uma confiança maior para um determinado momento o André colocar ele em jogo, né? Então são situações que se a comissão técnica não está atenta no que está acontecendo nos treinamentos durante toda a semana, acaba não aproveitando, e isso pode ser um diferencial, né, do 23 a 23 para ganhar um jogo. Então, todo esse controle aí dentro de um processo de planejamento, ele é muito importante, e ele não ocorre por acaso, né? Então, são várias discussões, né, que a gente acaba fazendo para conseguir ter essas determinadas situações dentro do planejamento nosso, né? E Marcel e André, quanto ao... A análise de jogo, quem é que faz para você? Tu falou agora um menino aí que é o... Rafael. Como é que funciona essa parte? Como é que ele passa para ti as informações? Esse scout, como é que é? Esse data vôlei funciona bem? Show, acho que o André pode explicar bem, e é um ponto bem interessante até. Esse processo, ele é incluído também dentro da semana. Da, né, semana, não, dentro do planejamento, ele também vai ter todo esse processo de preparação, né, dentro da semana, né? André, eu acho que vai ser legal, tá? Ô, Carlos, nós podemos depois até enviar o material para vocês repassarem para os alunos, né, de como a gente faz uma avaliação técnica do jogador, tá? Eu acho bem interessante. Legal. Eu particularmente, sou apaixonado por estatística desde sempre. Sempre acreditei nisso. E
Nós, eu e o China somos da época que nós pegávamos a folhinha A4 e anotávamos todas as ações, depois somávamos todos os pontos para ver o que dava, né? Hoje em dia nós temos, hoje em dia a tecnologia se desenvolveu muito, e o Data Volley é um sistema estatístico, Carlos, que dá praticamente todas as informações do jogo, tanto através do vídeo, da ação do atleta, nós podemos ver a própria ação do atleta, o que ele fez em cada ação, quase em tempo real, né? Por exemplo, você tem uma noção, o Shira tem um tablet, ele pode rever a jogada dentro do próprio time do jogo, com 5 segundos de atraso. Aconteceu um lance, ele consegue rever esse lance visualmente, então ele pode ajudar. Em termos estatísticos, nós temos todas as condições de avaliar o jogador por números. Recepção, levantamento, ataque, quantidade de erros, quantidade de acertos, né? Por posição, jogador por posição, inúmeras as possibilidades, tá? Então, hoje, realmente, a estatística, ela, no voleibol profissional, ela é um exemplo para muitas modalidades coletivas, né? Para você entender, para você fazer uma leitura, a estatística do voleibol, ela está muito vinculada à estatística americana, né, do esporte americano. Então, vem do beisebol, vem do basquete. Então, ela é oriunda, a nossa base da estatística, ela é oriunda do esporte americano. E no esporte voleibol, isso se encaixa muito bem, porque o voleibol tem 6 passagens, 6 estruturas de jogos, né, de jogo. Passagem 1, passagem 6, passagem 5, passagem 4, 3 e 2, e ela se repete. Então, facilita muito essa questão da estatística. Nós acreditamos muito em estatística e o voleibol moderno hoje depende muito disso. É claro que não só disso, mas muitas das tomadas de decisões técnicas e dos jogadores estão vinculadas aí a probabilidades, viu, Carlos? Eu posso mandar depois, enviar para quem gosta aí, para quem quer, se interessa. Nós podemos encaminhar para vocês terem uma condição mais visual aí do que tudo que acontece. E eu acho um ponto interessante aí para contribuir no que o André falou, é a questão dos planos de jogo, então, né, os nossos planos de jogo e determinados planos de treinamento, principalmente dentro das semanas que a gente vai enfrentar os determinados adversários, eles são construídos através dessa análise que a gente recebe, né? Então, hoje, todos os jogos da Superliga, eles são filmados, tem estatísticos em todos os jogos, e esses jogos, eles são digitados, que eles chamam, passam todos os dados para o computador, tudo que aconteceu, né, nesses jogos, e a gente recebe todas as informações. Então, por exemplo, a primeira rodada vai ter Cruzeiro contra Caramuru, né? A gente vai receber esse jogo e saber quem foi o maior pontuador, para que direção o argentino atacou as suas bolas, quantos saques ele fez, quanto ele recebeu, isso em vídeo e também informação. Isso a gente vai criar a estratégia de jogo, estratégia de treinamento durante aquela semana, né? A gente vai jogar contra o argentino, contra o Conte. Pô, uma bola boa dele de ponta é o corredor, a paralela. Então a gente sabe que ele não vai poder abrir a paralela para ele, e o nosso bloqueio vai treinar em função disso. Um exemplo, né? Tô dando um exemplo para vocês, mas tudo isso ele vai acontecer durante aquela situação de jogo, e aí até no jogo da quarta-feira. Né? Acabou o jogo da quarta-feira, vira a página, quinta-feira a gente já treina pensando no jogo de sábado, né? Dentro das situações assim que vai se montando. Então, o plano de jogo ele é estruturado muito baseado nessas informações que a gente recebe, né? E hoje também, com a facilidade, né? Coisa que não existia na época, e com a geração também que vai mudando, né? A gente também utiliza muito a questão dessas informações para os atletas via WhatsApp, via grupo, né? Então, já sabe, já tem os jogadores, os levantadores, quem vai receber o saque, os nossos passadores, vão receber o direcionamento de saque de todos os sacadores do time do Cruzeiro que a gente vai jogar no final da semana. Enfim, né? Então, eles já sabem para direitinho onde vai, cada um vai sacar, vai receber o saque. E aí, o André, dentro daquela semana, né, normalmente se a gente tem uma semana cheia para trabalhar, ele vai fazer uma reunião num vídeo ali na quarta, um vídeo na quinta, né, às vezes até um vídeo na terça, sobre a ideia que vai fazer do sistema de ataque deles, sistema de defesa deles, né, para já saber mais ou menos o que vai acontecer durante a semana. E na sexta-feira,
num dia antes ou até no sábado, dependendo da situação, tem a reunião final para definir estratégia, né? A comissão técnica já se reuniu, já viu, vai definir a estratégia e vai discutir essa discussão final com os atletas para ir para o jogo. E durante o jogo, né? Durante o jogo, esse estatístico ele fica no jogo e ele está alimentando, está digitando tudo o que acontece no jogo via Wi-Fi, né? Toda essa questão via Wi-Fi, e essas informações que ele digita passa para os dois assistentes técnicos. Para mim, eu fico com um tablet no banco, com as informações mais do nosso time, e o outro assistente técnico fica com um computador com as informações do time adversário. Então, aí a gente vai cruzando. Aí, isso está acontecendo? Nosso plano de jogo que a gente traçou está acontecendo ou não? E aí a gente fica passando as informações para o André o tempo inteiro para ele tomar a decisão. Né? Então, a tomada da decisão dele é final. A gente começa, André, está isso, isso, isso. Fica todo mundo buzinando o André o tempo inteiro ali no banco, né? Para ele tomar a decisão do que vai fazer do bloqueio, se vai mudar a estratégia de bloqueio, se vai mudar a estratégia de saque, se vai, né? Então, isso é um ponto, essa mais ou menos, né, de maneira bem rápida, de que maneira que a gente trabalha todas essas questões de análise. E um ponto que, um trabalho que o André e o analista de sistema, nosso analista de desempenho, fizeram um trabalho muito legal essa durante esse processo de pandemia, né, que eu acompanhei bastante também, por isso que você, é justamente um processo de análise da temporada anterior para justamente definição de elenco, né? Então, por exemplo, a gente queria pegar um jogador que tivesse um bom nível de recepção, melhorar a recepção do jogador que a gente tinha. Eles conseguiram fazer a parte disso, analisar qual foi os principais passadores, os índices de melhores passes que teve da Superliga, quais são, e aí dentro do poder financeiro que a gente tinha também, né? Claro, o melhor passador foi tal jogador, mas esse cara não tem condição nenhuma. Mas ele conseguiu identificar dentro dessas situações alguns jogadores que poderiam estar contribuindo dentro do valor financeiro, que às vezes passa desapercebido, porque às vezes não tem esse estudo mais aprofundado em termos de número, né? Sem contar estudos de padrão de equipe, que isso acontece bastante, até mesmo o Rubinho comentou bastante, existem discussões de padrões que a nossa equipe tem de estar alcançando. Um exemplo, né, que agora, quem viu o jogo, o Matheus aí, que viu o jogo do nosso do Cruzeiro, deve ter falado assim, meu Deus, essa equipe é terrível no saque, né? E realmente, sacamos muito mal, erramos muito saque. Né? Para ver o primeiro set, a gente, né, teve um índice de erro absurdo. E aí o que acontece? Se tivesse o erro e produzisse ponto, né, então existem índices para isso. Né? Falam que um índice internacional absurdo, para ilustrar para vocês, é assim, se a gente, a cada dois erros, um ponto, tá ótimo. Né? Cada dois erros, um ponto, está excelente. Mas a gente errou 10 e não fizemos nenhum ponto no primeiro set. Né? Então, o nosso índice foi ridículo de saque. Né? Então, e são situações que é importante a gente dar esse feedback para o atleta e o atleta conseguir ter essas informações, o que auxilia bastante. E hoje em dia, os atletas também são preparados para isso. Né? Dificilmente, se um atleta vir para uma equipe que não tem uma estrutura dessa, de alto rendimento, ele vai cobrar essa situação, né? Falei rápido aí, mas é mais ou menos isso, né, André? Não sei se você tem alguma coisa para contribuir aí, né? Eu vou ajudar um pouco aí. Olha só, André, eu também gosto muito de estatística, tá, cara? Eu mesmo gosto de olhar estatística. Eu acho que são dados que fazem tu tomar uma decisão e pensar, geralmente. E eu me espelho muito naquela derrota que o Brasil teve em 84 em Los Angeles. Tá? Aqui nos Estados Unidos ganhou em cima da estatística, né? Então já se fala em estatística nos Estados Unidos em 84. E quando eu fiz o mestrado em Brasil em 2000, 2001, eles estavam desenvolvendo esse pacote estatístico, a Confederação Brasileira. E a gente lá, eu não ajudei, eu até fui junto ver algumas coisas lá fazendo. E aí eu digo, e olha só que interessante, cara, porque o voleibol vai crescer dessa maneira, cara. Porque daí tu tem toda a estatística do teu adversário, e o teu adversário que se vira para sair da situação, porque eles também vão ter a estatística de vocês, né? E vocês também têm que se virar, tem que achar alguma coisa nova, e aí com isso faz evoluir o voleibol. Por isso que a gente está nesse nível mundial. Não é por pouca coisa. Isso aí é uma coisa que... E para tirar nós do topo lá vai ser difícil, hein? Ah, você tem razão. Eu lembrei de uma história aqui,
de uma história de um atleta da seleção brasileira, não vamos dizer quem foi para não dizer o santo, mas a história é bonita. Eles foram para o Campeonato Mundial em 82 e pegaram o mesmo avião dos Estados Unidos. Então o Brasil, a seleção brasileira, pegou o mesmo avião dos Estados Unidos. Eu não lembro se a etapa era no Japão ou onde é que era a etapa. Eu sei que eles foram de um determinado local para outro, né? Juntos. E aí disse que o atleta brasileiro, ou esse atleta brasileiro, que era muito bom, por sinal, ele sentou no avião a duas cadeiras, dois bancos atrás dos americanos. E aí, num determinado momento do voo, os americanos abriram o computador, um notebook, que para eles, aqui no Brasil, nós nem tínhamos ainda, em 82, né? se tivesse, era algo raro, e abriu e começou a estudar. Ele viu uma quadrinha de vôlei cheia de flechinha, cheia de número, e ele disse que ele não dormiu, ficou 4 horas tentando espiar o que os americanos estavam vendo naquele vídeo, né? Na estatística. E aí eu assim, poxa, mas vocês não tinham, assim, André, em 82, nós não tínhamos, nem, né? Era folha A4 desenhado lá, de vez em quando, alguma coisa do jogador, né? Então ele disse assim, claro, nós ganhamos, aí em 82, no Mundial, eles ganharam de 3-1 dos Estados Unidos, foi a primeira vez que eles ganharam numa fase classificatória dos Estados Unidos, e na final, não sei se foi na final ou nas quartas de finais, perderam de 3-0, né? Então, ele disse, claro, não tinha como vencer os Estados Unidos, porque estatisticamente eles eram atletas já preparados para isso, né? Quem conhece a história um pouco do esporte americano sabe que isso é verdadeiro. E foi exatamente nesse ponto, nesse momento, eles voltaram desse campeonato mundial, fizeram uma reunião, os atletas, com a comissão técnica, e exigiram, segundo eles, da CBV, que a CBV começasse a pensar exatamente de como é que nós desenvolveríamos a estatística do voleibol brasileiro. Então eu vi isso na história de um atleta brasileiro, você vê, me parece que aí é o ponto inicial ou a grande diferença do voleibol brasileiro no mundo de hoje. O voleibol brasileiro não é o mais forte de força, mas ele é o mais inteligente. Então os nossos atletas taticamente são melhores do que os atletas mundiais. Isso então, e perpassa muito por essa tomada de decisão e análise estatística e enfim, isso aquilo que você colocou, eu também acredito piamente que é a diferença do jogador brasileiro hoje. O jogador brasileiro é mais tático do que o jogador internacional, né? do que o europeu. Porque na força, nós nunca fomos mais fortes fisicamente. Sempre foi uma deficiência nossa. Sempre e mais versátil também, né, André? Porque na primeira Olimpíada que a gente ganhou, o Marcelo Negrão estava jogando em meio. Para ter uma ideia. Perfeito. É, aquela seleção, né, era bem, a gente estava até discutindo sobre ela, falando sobre essas questões de seleção, e realmente, né, o Marcelo Negrão de meio fazia, quando estava no fundo, fazia a questão de saída, né, vinha atacando do fundo, mas era uma estrutura também bem diferente, né? Não tinha o líbero, né? Não tinha o líbero, que mudou completamente a história do jogo também, né? O líbero, ele acabou... aquela equipe, por exemplo, ela tinha uma estrutura bem diferente da estrutura do dia de hoje em função do líbero, né? Não, e a regra era diferente, porque esse dia passou nessa pandemia, passou aquela final. Aí o saque não podia bater na rede, não podia queimar, aí os caras sacavam mais do chão do que viagem. Era mais lento o jogo, meu Deus, era uma lentidão, que Deus meu. E aquele time era considerado um time rápido para aquela época. Isso. Pois é. Exatamente. Mas, hein, André e Marcel, outra coisa. Como é que se define quem é que saca flutuante, quem saca viagem? Tem uma definição? É por característica de jogador? Quem força mais, quem não força? Carlos, essa é uma sintonia fina que, por exemplo, nessa equipe nós ainda estamos buscando. Primeiro, é por característica do jogador. Né? O jogador adulto ele já vem com uma determinada característica, um padrão de jogo. Mas também aí nós temos que encaixar as peças... encaixar as peças conforme a equipe, né? Então, eu particularmente prefiro, eu sempre tenho comigo que o atleta tem que ter pelo menos dois tipos de saque. Então, ele tem que ter dois tipos de variações. E é claro que ele tem sempre a primeira opção, que é aquilo que ele faz mais de maneira mais adequada, por exemplo, um viagem. Ele pode ter um viagem, mas ele tem que ter também uma variação do flutuado, uma possibilidade de um controle de outro tipo de saque. E aí vai dependendo muito de como a gente vai encaixando esse jogador, ou, por exemplo, como é que é a posição de bloqueio nossa em relação a quando aquele atleta está sacando, se eu preciso forçar mais o saque ou não, né? Tem algumas questões também, Carlos, que é muito difícil, por exemplo, o atleta entender
se aquele saque ele é importante ser forçado ou não é importante. Vou te dar um exemplo. A equipe adversária está com 30% de virada de bola naquela passagem. 30% é baixo. Estou dando um exemplo fictício aqui. Né? Então, de cada 10 saques que nós fazemos, o cara só faz 3 pontos. Outros 7 a gente consegue contra-atacar e tal. Então, não, necessariamente nessa passagem não precisa ter um saque efetivamente forte. Né? Vou uma próxima passagem, o adversário está com 80% de virada de bola. Cada 10 bolas que a gente joga para o outro lado, ele vira 8. Esse sim, talvez, é o momento de poder arriscar. Né? Então, isso tudo é muito difícil. Você tem que conciliar a condição técnica do jogador com a condição também momentânea da partida, tá? Então você trabalha nesses fatores. Mas você, em termos gerais, eu dou liberdade para o atleta desenvolver o saque, que ele acredita ser o mais adequado. Em momentos específicos, eu peço, então, um saque específico. Aí eu preciso que ele aprenda a controlar aquele tipo de saque que eu estou solicitando naquele momento. Tá? Não sei se eu consigo responder de forma clara, China, me ajuda aí. E até contribuindo nisso, Carlos, essa questão do saque também, e aí vem muito da questão da estratégia, né? Às vezes se tem um plano inicial de saque, né? Um plano inicial de saque da outra equipe, um plano inicial de saque da nossa equipe, né? E o que às vezes a gente tem que estar muito atento durante o jogo, é justamente, a gente fala, né? É essa mudança de ritmo do jogo, né? Buscar soluções durante a partida. Então, por exemplo, exatamente isso que o André falou, uma passagem a gente está tendo dificuldade de segurar no bloqueio, na defesa, eles estão rodando com facilidade, não adianta a gente continuar com o mesmo padrão de saque, né? Porque aí senão vai ser 3-0, blum, né? Então, talvez a equipe estava adaptada àquele padrão de saque que a gente tinha planejado para o jogo. Se está dando certo, ótimo. Continua aquela estratégia e se mantém. Mas algumas situações, durante a partida, a gente planejou alguma coisa, treinou alguma coisa e aquilo não deu certo, não está dando certo por N motivos. A equipe também se preparou para jogar contra a gente, né? Isso não vai dar certo. Acabou não casando o jogo e a gente tem que rapidamente mudar o ritmo do jogo. E às vezes o que muda o ritmo do jogo é justamente o saque, né? Então estava vindo para ser um ritmo de saque pesado ou caçando um determinado jogador, não está dando certo, vamos mudar, vamos para o saque curto, vamos mudar de posição, sacar contra o levantador, sacar na posição 1 para jogar, pegar o levantador de costas, né? E dificultar a armação do levantador, atrasar o ataque do fundo. Enfim, aí tem várias estratégias que a gente pode estar utilizando para mudar o ritmo do jogo e que começa no saque. E em alguns determinados momentos a gente sabe tudo isso, muda, tenta, e às vezes o jogador está num... Porque o saque também tem esse aspecto mental muito grande, né? Às vezes nem é técnico, mas é mental. O exemplo desse jogo com o Cruzeiro foi esse, né? Jogadores que se pedir para colocar, não vão errar 3 vezes seguidas no saque, mas em determinadas vezes na questão mental não estava a ansiedade, muito tempo sem jogar, sem ter esse ritmo de jogo necessário, né? Que aí a pressão muda durante um jogo, um treinamento, por mais que a gente tente levar o treinamento mais próximo do jogo, é muito difícil, vai ter uma diferença, né? Então nisso acaba tendo o erro técnico mesmo, né? Então mesmo mudando, agora tira o peso, vai, não força tanto, põe na posição, com essas áreas alternativas acabou o saque não funcionando, principalmente no primeiro set, né? E depois a gente conseguiu ter um padrão já mais regular, né? Mas mesmo assim, a gente assistindo o jogo, conversando depois, a gente viu que pontualmente, quando o time foi chegando próximo, acabou perdendo saques em momentos decisivos, errando em momentos decisivos o saque, que era justamente assim, talvez aquele acerto poderia ter nos colocado no jogo, poderia ter ganho um set, enfim, né? Então, é muito importante se tomar decisão em relação ao saque, né? Não é à toa que tem times que hoje em dia, o Cruzeiro é um exemplo desse, ele contrata muito, um dos pontos que ele leva em consideração é o saque, né, do atleta. É uma equipe que tem por característica agredir muito no saque. Então são discussões grandes aí que se tem, só, né, André? Só em relação a essa a questão do saque, né? Mas só para. É interessante aí para vocês, né, terem essa noção, né, do que a gente acaba discutindo nesse processo, né? Porque às vezes tu vê um jogador que vai para o saque, 3 passagens, ele erra os 3, né? Isso. Não, sem dúvida. Para você ter ideia de números, Carlos, o que é aceitável de erro é 20%. Né? Se você está forçando saque forçado, saque viagem pesado, em nível internacional, o que é aceitável é 20%. Se estiver trabalhando com 20% no saque forçado, ele é aceitável. E um saque tático é 10%. Então, cada 10 saque tático, um erro. Cada 10 saque forçado, 2 erros.
Isso é aceitável. Isso são os números internacionais, né, que se trabalha de estatística. No nosso caso, o primeiro set, nós tivemos 45% de erro. É inaceitável, ninguém consegue ganhar jogo com 7 com 45% de saque, de erro, né? Então aí a gente tem que desenvolver estratégias de treinamento para poder estabilizar o padrão aí. Posso fazer uma pergunta para vocês? Claro. É André e Marcel, né? Isso? Isso, China. China, vamos jogar China, que China, é mais fácil. quando passa por um jogo desses, assim, tu vê que os atletas estão meio, sei lá, estão psicológico meio fraco, erraram demais, saque. Tu vai pensando no teu treinamento depois disso. Tu reestrutura teu treino ou tu segue, tipo, basicamente o plano que tu tinha no início? Como que tu lida com isso, assim? A primeira coisa é identificar o porquê do erro, né? Se é um erro técnico, se é um erro físico, se é momentâneo, se é algo que já vem sendo repetido pelo atleta, isso é importante a gente definir. E aí nós utilizarmos essa informação, sim, para o treinamento. Criarmos estratégias para que ele possa reproduzir isso no treinamento de forma efetiva, tá? É importante, sim. Todas essas informações vão fazer com que você reestruture o seu treinamento. Nós temos que pensar a lógica, não só nesse caso, só no saque, não só no saque, né? Vamos pensar na lógica o seguinte: se o treinamento está levando a esse atleta a essa quantidade de erro, se eu mantenho a mesma estratégia de treinamento, provavelmente eu vou ter o mesmo resultado. Então eu preciso mudar as estratégias de treinamento para que eu possa ter diferentes resultados com esse atleta. Então acho que a lógica é mais ou menos essa, tá? E Isso quanto aí, aí? perfeito. Tanto que nos jogos aí a gente perdeu muita bola de cobertura de ataque, né? Cobertura atacou, bateu no bloqueio e caiu algumas vezes, né? Hoje o André começou a semana passando o recado, ó, treino de cobertura, com placa, batia na placa, voltava, tinha que ter cobertura, não podia cair. Primeira bola que caiu no chão e que foi uma bola que era recuperável, que poderia, ele foi para cima do atleta, né? Todo mundo até se assustou na hora do treino. Mas é o recado que ele queria passar, justamente essa mudança de a importância, né, daquela bola. E aí, claro, ele gerou um estresse dentro do treino, né, gerou esse nível de estresse para conseguir chegar no mais próximo do estresse competitivo, né? Porque se tudo bem, o treino é isso que é importante a gente discutir. A gente viu que a cobertura estava ruim. Vamos elaborar estratégias, exercícios para isso dentro do treinamento. Né? Mas se também não exigir a questão comportamental de estar justamente valorizando aquela bola e gerando esse estresse no treinamento para a competição, na hora do jogo ela não, se cair tudo bem. Não, ele tem que entender que no treinamento, se a bola cair, vai ser difícil, vai ser importante, porque vai fazer falta na hora do jogo. Né? Então, um exemplo assim que me veio nessa tua pergunta, bem prática aí do que é a relação que a gente acaba, né, trabalhando. Isso que nem o André falou, são. Em várias situações, isso vai mudando dentro do processo, né? A gente jogou no. Vai jogar na semana que vem, vai identificar a cobertura pode funcionar, e isso é interessante, isso vai acontecer bastante. Aí, pô, a gente deu ênfase na cobertura. A cobertura começa a funcionar, só que a gente diminuiu aquela semana o treino de recepção, e aí a recepção caiu no índice. Aí a gente, pô, vamos readequar de novo, vamos dar uma carga na recepção, diminui coisa. E aí, né, André? É um quebra-cabeça que a gente vai montando aí dentro do sempre da necessidade para jogar o time para cima, né? Para cada vez o time estar tá num padrão maior, né? Sim. E quanto assim, digamos, vocês imagina vocês dois tendo a opção de montar uma equipe hoje do zero, assim. Vou focar minha equipe em ser mais inteligente, ou ser mais tática, ou ser mais física. O que é que vocês considerariam que é um, tipo assim, o mais importante eu pensar, digamos, eu tô numa equipe, nível alto, eu tenho condição financeira e os atletas querem vir para onde eu tô. Tipo, o que é que vocês considerariam mais importante nessa nova evolução do voleibol, eu diria, né? Tipo, onde a gente vê cada vez o jogo ter mais velocidade e ser mais agressivo, no caso, que perdeu um pouco da parte até técnica, eu diria, e ganhou muita parte física. Como eu vi vocês comentando antes, que a seleção brasileira ela não é a mais física, mas com certeza é a mais técnica, concordo com vocês.
Só que chega num ponto que o voleibol ele se torna tão físico que a técnica acaba que não tem mais um valor tão grande naquele momento, porque a parte física ela ultrapassa muitos os parâmetros, né? É, China, você, quer falar o teu? é difícil assim, pô, te responder assim, nascer um, né? Muito que a gente vê hoje é a questão de você buscar o equilíbrio da equipe, né? Você diz a questão lá, só ter atletas físicos e ser atletas, entre aspas, que não tem um nível de inteligência de jogo. Ah, vou ter um time extremamente forte, mas sem um nível de inteligência. Pô, difícil ganhar, né? Ah, vou ter um nível extremamente inteligente, mas sem o vigor físico. Difícil ganhar também, né? Então, essa questão do equilíbrio, eu acho muito importante. As equipes buscam esse equilíbrio e às vezes é difícil você conseguir esse equilíbrio, muito por questão financeira mesmo, ou até mesmo dificuldades de geração. Por exemplo, uma seleção brasileira que não é tão equilibrada nisso, por questão de gerações, né? A gente teve gerações que o time foi super equilibrado, porque uma geração espetacular, né? Pega a geração de Giba, Daniels, que tinha os quatro ponteiros, Giba, Dante, Nauber e Giovani, né? E aí a gente vê a última geração campeã olímpica, que era Lipe, Maurício Borges, Douglas e Lucarelli. Vamos dizer assim, né? Olha a diferença de gerações, né? Talvez uma geração um pouco mais forte. Então, esse equilíbrio de se construir, eu acho que é o mais importante. É difícil a gente. Eu não saberia se dizer assim, seco assim, nisso, qual seria talvez a condição com que se que teria uma preponderância maior. Agora, um ponto aí, só para finalizar, que eu acho que é importante a gente analisar assim, isso faz muita diferença, a gente conseguir identificar isso nos atletas. A gente está até conversando isso, né, nessa viagem, que foi bem legal. A gente acabou discutindo aí, sentando aí, almoçando com Weber, com Rubinho, e algumas discussões acabam tendo, e pô, discussões que acabam sendo muito legais aí, um aprendizado muito grande. A gente sempre está aprendendo com esses caras, isso assim, é muito importante. E a gente fala assim sobre aquele atleta, o atleta vencedor, assim, que tem esse espírito de vencedor, né? O espírito de brigador de quadra, aquele que não desiste nunca, é resiliente, resiliente em todos os processos, resiliente dentro do jogo, resiliente no treinamento. Então, isso, se a gente, equipes assim, e que são montadas com atletas com esse perfil, né, com esse perfil também comportamental, faz uma diferença. E aí, um exemplo clássico a gente tem é o próprio Bruninho, né, o levantador, o Bruninho, né? Ele é resiliência pura, né? Ele é comportamental puro. Se você analisar a questão técnica dele, ele não se compara a outros levantadores, questões técnicas. Mas por toda essa questão de ser um atleta que quer vencer a qualquer custo, quer brigar, ele é campeão. Ele, se bobear, é o levantador mais campeão que já passou na seleção brasileira. E a gente acaba não tendo essa relação. Ele é campeão olímpico, campeão europeu, campeão da Superliga com 20 e poucos anos, tudo. Então, muito por esse fator, né? Que eu acho que a gente também tem que. Acho não, tenho certeza que dentro da montagem de elenco, montagem, a gente tem que buscar jogadores dessa forma. Só que não, com certeza são jogadores mais decisivos e os mais caros, né? Sem dúvida, sem dúvida, né? Acho que seria essa minha parte, assim, né? Respondendo à sua pergunta, eu penso que o equilíbrio é mais importante. Mas o jogo de voleibol ele é definido pela virada de bola, pelo percentual de virada de bola, tá? Então, o ponto-chave é você conseguir definir, conseguir ter uma equipe que tenha um padrão de virada de bola alto, né? Quer dizer, o que é um padrão de bola alto? É em torno de 50 a 65% de virada de bola. Então, cada 10 saques que eu faço, eu tenho que colocar de 5 a 6 no chão. Cada 10 saques que eu recebo, né? Então, aí, como isso vai ser, vai depender desse percentual de virada de bola. Vou dar um exemplo para você. Nada adianta ter um time que tenha o passe na mão, que coloque todas as bolas na mão do levantador, e que a minha virada de bola seja de 30%, né? Nada adianta também eu ter um. Por exemplo, é preferível que eu tenha um passe BC fora da rede, o levantador põe a bola para cima e o atleta põe a bola no chão. Quer dizer, o que que é melhor? Né? É bonito, mais bonito é você ver um time que jogue com passe na mão, com velocidade, com jogadas, com mexidas. Isso é muito mais bonito. Seria o ideal, mas a gente vê que hoje no voleibol moderno,
Como você colocou, você tem razão, a força ela leva vantagem em relação à técnica. Por que isso? Porque, bom, se o cara ataca a 3,60 e o bloqueio está a 3 metros, ele não precisa mirar muito em qualquer lugar. Ele enfia o braço ali por cima do bloqueio e vai ter uma área para a bola cair muito maior, né? Agora, se eu vou a 3 metros e o bloqueio vai a 3,20, eu vou ter um buraquinho ali para acertar. Então, eu vou ter que ser muito mais técnico. Então, se eu sou extremamente técnico, eu acerto o buraquinho. Se eu não sou, a bola volta no pé. Então, é uma discussão ali, é uma discussão em termos de plano de organização de time, e ali entra, claro, números, estatísticas, mas muito, muito uma coisa que a gente chama de liga da equipe, né? Se o levantador combina com o atacante, isso que o China colocou, se esse jogador, independente se ele é mais técnico ou mais físico, se ele tem esse comportamento de ser um atleta vencedor, quer dizer, como é que ele se comporta nos momentos decisivos da partida, né? Como é que ele se comporta quando alguém gritar na cara dele, quando é que ele se comporta quando ele levar um toco, quando é que ele se comporta quando tiver 3, 4 pontos atrás e tiver que buscar o placar. Talvez isso é muito mais importante do que se ele é mais técnico, mais físico, né, ou mais tático. Então, mas isso se resume aos números do jogador, né? Então, isso se resume, talvez, os números. Eu vou dar um exemplo para você. Tem gente que gosta muito do Lucarelli, tem gente que gosta pouco do Lucarelli. Quando o Lucarelli entrou na seleção brasileira, muitos falaram que não daria certo. Enfim, o ano passado, o melhor ponteiro do Brasil chama-se Lucarelli na Liga Nacional. Ele tinha 67% de bola virada. De cada 10 bolas que ele recebia, de recepção, ele botava 6,7 no chão. Isso é indiscutível. É indiscutível. A bola alta, a bola rápida, a bola vindo ruim, de cada 10 bolas ele coloca 6,7, ele colocou ano passado, né? Então, o nosso melhor atacante de ponta ano passado tinha 42% de virada de bola. É muita coisa, muita diferença, né? Aí eu posso discutir várias características desse meu jogador. É um ótimo jogador do ano passado, por exemplo, mas que ainda está muito longe de ser o Lucarelli. Então, só para não estou te trazendo a resposta, tá? Estou te trazendo alguns pontos para você refletir, que exatamente é isso que nós... Essa pergunta é a pergunta do milhão, na minha opinião. Se nós soubéssemos exatamente como era, porra, seria fácil, mas a gente tem que conjugar vários fatores, né? Então, vários fatores que influenciam nesse papel. Mas você tem razão que a força hoje no voleibol ela é muito importante nesse processo, tá? Entrou num ponto interessante. Se eu te ajudei. Eu não sei ajudou, se eu te ajudei, né? Entrou num ponto interessante, acho, até para discussão, assim. Legal de pensar, tipo, uma colocação que vocês fizeram sobre ter a bola na rede, só que não tem gente para virar a bola. Tem a bola um pouco mais fora, mas tem uns caras mais físicos, mais ogro lá na posição de ataque, um levantador mega blaster, assim, e tem uns caras que pegam a bola muito alto para virar. Que a gente vê isso, eu vejo isso muito, claro, seleção tem como comparar muito, quase todos os caras são excepcionais, né? Mas teve um jogo que eu me lembro, assim, primordialmente, era Itália contra a Rússia, onde, tipo, o passe da Rússia estava completamente fora da rede, o tempo todo, assim, uma que outra bola chegava pros caras virar, e o passe da Itália estava toda hora na mão do Savani. E daí, uma das seleções mais lindas que eu acho de ver jogar é a Itália, pelo nível técnico deles é muito alto. Um dos caras que eu mais curto de ver jogar é o Zaitsev, que um oposto primordial. E aquele jogo eu vi a Rússia dar um baile na Itália, e eu pensei, a Itália vai passar fácil pela Rússia. Só que o treinador da Rússia entrou no jeito da tática dele, ele colocou os caras mais porra louca que ele tinha, os mais altos e os mais descontrolados que ele podia, para acabar com o psicológico dos caras da Itália, que era um time excepcionalmente melhor do que o da Rússia naquela fase da competição, e os caras da Itália não sabiam o que fazer em quadra. Tipo, ficaram perdidos, foi o que nem o Kemper sempre fala, o cara deu um nó dos loucos do jeito que ele conseguia. A gente comenta muito na aula, as aulas de vôlei, aprofundamento com o Maninho, a gente comenta muito sobre o quanto a inteligência do treinador em perceber determinadas situações e determinadas problemas daquele outro time podem levar uma equipe muito inferior no vôlei, que é muito difícil acontecer,
a ganhar de uma equipe que é bem superior, teoricamente, né, em números. E aquele dia foi tipo perder aquela final da Olimpíada para a Rússia, né? Basicamente, deve ter sido dolorido para os italianos, sabe? Perder aquele jogo. É bem isso mesmo. Eu tenho uma história de um jogador, um ponteiro, que ele machucou o pé direito, e essa história eu fiquei sabendo depois, há pouco tempo. Ele machucou o pé direito, então ele não podia, quando ele apoiava com o pé direito, doía muito, ele era ponteiro passador. E aí os caras fizeram uma atadura no joelho esquerdo dele. Ele colocou um monte de atadura, colocou para mostrar para os outros que ele estava machucado com o pé esquerdo. Aí ele dava o lado esquerdo para os caras sacavam o lado esquerdo e ele passava, porque, né? Você vê, é uma estratégia. Você vê como é que a inteligência às vezes faz diferença, né? Ele passou o jogo inteiro dando o lado esquerdo para os caras sacando o lado esquerdo. Ele passava, aí ele fazia cara de dor, aí ele fazia e continuava dando o lado esquerdo para os caras porque o lado direito estava machucado, né? Então esse é um exemplo de estratégia que ia ser utilizado. Então isso tudo é muito... O esporte coletivo, não existe o certo ou errado, né? Existe aquilo que dá certo naquele momento para aquela equipe, né? Então, o que deu certo hoje pode não dar certo amanhã, no próximo jogo. Então, essa adaptação, a gente fala que o jogador inteligente é aquele jogador que se adapta às situações que ele enfrenta, né? Então, se um dia eu estou com um bloqueio muito grande na minha frente, na paralela, eu vou para a diagonal, não vou para a paralela, né? Se um dia o bloqueio da diagonal tá muito alto, eu tenho que ir todas as bolas na paralela. Dando um exemplo simples, né? Então, mas o jogador inteligente é aquele que se adapta ao que o adversário dá para você, né? Então, é isso que talvez seja o grande diferencial do esporte coletivo e do voleibol, essa capacidade de se adaptar a qualquer situação, a qualquer momento. E isso não é fácil, isso é difícil. Carlos, não sei como é que tu tá aí, no, como é que tá o tempo, a gente fica à disposição, mas vamos dizer assim, eu acho que era mais ou menos essa ideia que a gente tinha de passar todo o planejamento, né? Tudo que a gente fez essa temporada, continuamos fazendo, né? Né, André? Vamos ver, não sei como... A gente tem ainda... Tá, vai começar a temporada agora, tivemos a primeira competição e, como eu falei, estrearíamos nesse sábado em função da pandemia de Tapetininga. Para vocês estarem sabendo, até quem acompanha o vôlei, o regulamento da CBV esse ano, da Confederação da Superliga, prevê isso, né? Se mais de 4 jogadores se contaminarem, né, para o jogo é adiado ou... 2 levantadores, né? Se os 2 levantadores estiverem contaminados ou 4 jogadores tiveram Covid, o jogo é adiado. Foi o que aconteceu, o Tapetininga tem 8 jogadores. Os testes vão ser realizados de 15 em 15 dias, né? A gente é obrigado a testar, todo mundo testa. Nessa viagem agora, até mesmo para Belo Horizonte, a gente teve que testar antes de viajar, testamos 2, um preparador físico e um jogador testaram positivo, não viajaram. A gente chegando lá acaba testando... Testou novamente antes de chegar no hotel, antes de entrar no hotel, fizemos o teste todo mundo, né? Estão sendo testes de antígenos, testes rápidos, que vai acontecendo. E aí os protocolos, como vocês vão acompanhar esse ano aí, que vai mudar bastante. Não tem a troca de quadra, a comissão técnica, jogadores reservas precisam estar de... Menos o treinador, a comissão precisa estar de máscara. Todos os envolvidos no jogo precisam estar testados, desde boleiro até árbitros, todo mundo que está envolvido ali na competição precisa testar. Os jogos vão começar sem público, né? A princípio, até esse primeiro turno que termina no mês de janeiro é sem público, no mês de dezembro sem público. Aí, ano que vem a gente não sabe como vai estar acontecendo, mas em função disso eles vão ser, a grande maioria, transmitidos ou esporte TV ou através do streaming, né? Tem a TV, o canal Brasil, o canal Vôlei Brasil, eles vão estar passando praticamente todos os jogos da competição. Se eu não me engano, tem um custo nessa, mas é um custo baixo aí que tem dessa, para assinar o pacote da Superliga, tanto masculino e feminina. Então, quem gosta de vôlei, acho que é bem legal, é bem da companhia, vai ter um monte de jogo para assistir, tem uma qualidade boa, tá? Esses jogos já estão numa qualidade bem legal aí que tem dessa transmissão. E, enfim, a nova, como todo mundo fala hoje em dia, né? É o novo normal, né? Que a gente está se adaptando também, né? A gente já fizemos até o cálculo mais ou menos de quantos testes vão ter que fazer até o final da temporada, porque cada vez, né, se fazer, né, já tem jogador, e eu me incluo nisso também. Putz, eu tenho medo desgraçado de fazer esse teste,
A gente já calculou que você mais de 9 a 10 testes a gente tem que fazer até o final da temporada, né? Então já foi dois, né? Tá. Agora só estão mais 9 ou 10. E assim, gente, fica, né? Não sei, André, se tem, né? A gente fica alguma colocação, né? Não sei como está o tempo. A gente está à disposição de vocês aí. Eu acho que para mim tá ok, sabe? Não sei se alguém tem mais uma pergunta. O Kemper. Eu tenho uma pergunta amanhã. Ah, pergunta aí, Luizinho. Boa noite, então. Eu sou o Luiz Gustavo. Estou cursando no sexto semestre do bacharel. Eu queria saber como é que vocês mensuram o tempo de mudança, assim, o tempo para se adaptar. Por exemplo, vocês comentaram ali do jogo que vocês tiveram um índice muito alto de erro no saque, né? Como é que vocês mensuram o tempo para se adaptar no treinamento isso? Por exemplo, teve um jogo isolado que a gente teve um número absurdo, assim, fora da reta de erro de alguma coisa. A gente vai mudar no treinamento isso? Foi um aspecto comportamental dos jogadores. Ah, não, a outra equipe soube marcar muito bem essa jogada. Então, tipo, a gente fez um jogo muito bom nisso e o outro jogo muito ruim, a gente vai mudar? Ou a gente já vem há 3 jogos fazendo isso? Tem algum parâmetro para focar nessa mudança? Perfeito, você já deu alguns indicativos do processo. A tua colocação ela vem bem argumentada. Primeiro que no treinamento a gente já divide a semana de treinamento em quantidades de treinos de recepção, de saque, de defesa, de levantamento, né? A gente já tem nesse protocolo mais ou menos o que deve treinar por semana. Aí é importante identificar exatamente o que está acontecendo, né? O que, por exemplo, nós percebemos pelos números que o jogo do SESI, o jogo do SADA, por exemplo, nossa quantidade de erro de saque no primeiro set, ele deve ter sido muito mais por uma questão comportamental do que de execução. Porque nós temos dados dos nossos treinos e dados dos nossos jogos anteriores que demonstram que esses jogadores não têm esse índice de erro, né? Então nós concluímos nesse primeiro momento que isso não foi uma questão técnica, mas muito mais comportamental, de ansiedade e de pela situação específica, né? De qualquer forma, nós vamos colocar ali no treinamento alguns objetivos de treinamento de saque. Por exemplo, como é que eu posso trabalhar isso? Através de diferentes objetivos. Um dos exemplos, né? Eu vou pedir para que os atletas façam séries de 5 saque e que nessa série de 5 saque ele não possa ter nenhum erro. E se, por exemplo, 3 séries de 5 saques, você tem que cumprir 3 séries de 5 saques. Se cada saque errado, você perde a série. Então eu saquei 3 vezes, 4 vezes acertei, fui sacar o 5º vez, errei, perdi a série e começo de novo. O que eu estou querendo com isso é criar uma situação para que ele saiba da importância da regularidade do saque. Estou dando apenas um exemplo. Então, o que a gente muda é o estímulo, né? O tipo de estímulo que a gente vai dar no treinamento de saque para que esse atleta possa se adaptar. Porque o que acontece no jogo, né? Vamos analisar o jogo. Eu vou sacar, eu erro. Errei. Eu fui o primeiro a sacar. O segundo vai sacar, ele já sabe que eu errei, ok? Tudo bem, mas tem uma pequena pressão ali porque eu errei. Aí eu sou o segundo, eu saquei e errei de novo. Imagina a pressão que vem o terceiro sacador. Então ele tem que analisar. Ele já está numa pressão de saque, porque dois deles erraram. Ao mesmo tempo ele tem que fazer um bom saque. Então como é que ele se comporta em cima dessa pressão? E aí tem a questão do placar, né? Se está 10-3 para mim e eu errei 3 saques seguidos, não tem problema, né? Agora, se está 10-3 para o adversário e eu tenho que sacar e os meus dois amigos anteriores erraram, olha a pressão que eu tenho nesse processo. Então, o que a gente faz é tentar recriar esse tipo de pressão lá no treinamento para que esse atleta se perceba nessa situação, para que ele tenha a melhor tomada de decisão possível. Tá? Mas quanto tempo? Vai depender da reação do próprio atleta, né? Então a gente trabalha com objetivos de saque, objetivos de repetições, para que ele se perceba nesse processo. Tá? Não sei se eu respondi a... China, se você pode complementar a minha resposta. É só perfeito, André. Acho que foi resposta perfeita, só contribuindo. E a nossa avaliação muito vai ser em função, né? Claro, quando a gente está num processo de pré-temporada, a gente avalia muito as questões de treinamento, né? E até mesmo esse ano a gente fez a estratégia de como não teve, não tinha calendário, não tinha como jogar, a gente estava
a questão de pandemia, os paulistas jogando entre si no Campeonato Paulista, a gente acabava gerando jogos no final da semana, do microciclo final da semana, fazia jogo entre as equipes, titular reserva, ia trocando, ou titular reserva não, ia trocando vários times, montavam quatro sets de 15 pontos para conseguir fazer análise da semana e ter esses dados, né, de como é o saque da equipe, como é que estava funcionando tudo isso. E no dia a dia de campeonato, essa avaliação ela vai continuar, vai ser no jogo seguinte. Né? Então, a gente mudou a semana de treinamento. Ó, deu carga na cobertura, que foi uma coisa que não foi boa no campeonato. Deu carga na cobertura de ataque. Fizemos isso o quê? Vamos avaliar se isso funcionou ou não funcionou, se essa mudança no nosso treinamento no jogo seguinte. Porque ele é muito rápido, é muito dinâmica a Superliga. Né? Tu vai jogar sábado, na quarta-feira tem outro jogo. Então, a gente tem que estar pensando na equipe adversária, pensando, não vai ter muito tempo para trabalhar os erros da nossa equipe, então normalmente isso vai ser uma sessão de treinamento que a gente vai ter para dar uma ajustada no que faltou e já vai estar trabalhando outra sessão, né, no adversário seguinte. Então você sempre tem que estar, virou a página, já trabalha para o jogo seguinte, e a avaliação desse processo rápido e dinâmico ele vai acontecer no próprio jogo, na própria competição. Né? Então isso é dessa forma que a gente acaba, né, trabalhando também, né? Bah, que show, que show. Eu pergunto porque eu, enquanto atleta, né, jogador, não de vôlei, mas enfim, eu sempre fui desse pensamento de que, tipo, ah, errava, saía do jogo, bah, tá tudo errado. Tem aquela galera que fala, tá tudo errado, vamos ter que começar tudo que tá errado. Eu sempre fui desse, não, calma, tem outros fatores que podem influenciar também. E eu queria saber essa visão de vocês aí como comissão técnica e treinador. Então, qual é a sua modalidade? Eu joguei futebol. Ah, ótimo, importante. Muitas coisas do futebol são semelhantes ao vôlei, né? A gente, muitas tomadas de decisões, não a execução técnica, porque é muito diferente, mas as tomadas de decisões, muitas coisas estão interligadas, né? Então, é sempre importante, uma coisa que eu faço muito, é observar as outras modalidades esportivas. O que eu posso, eu como técnico, o que eu posso aprender observando outras modalidades esportivas. Muitas vezes não nas questões técnicas, mas sim de comportamentais, né? Então, a gente aprende muito, porque a gente vive no mundo do voleibol, por exemplo, né? Então, é normal que os técnicos falem a mesma linguagem, é normal que as pessoas tem um raciocínio semelhante, porque elas estão muito próximas entre elas. Né? Então, você buscar em outras linhas de pensamento, em outras formas de jogo, outros comportamentos, né? Assistir, e hoje no mundo atual é muito fácil fazê-lo, né? Você perceber como é que os técnicos do basquete se posicionam, como é que os técnicos lá do futebol americano, que eu acho fantástico, né? Aquela tática, toda aquela estrutura de jogo que para nós brasileiros é quase que impensável, né? É uma outra forma de ver o esporte, mas pensar, buscar em outras possibilidades, né? E conversar com outros técnicos, com outros atletas de outras modalidades, para que a gente tire informações, para que a gente possa desenvolver ainda mais a nossa modalidade. Eu penso que essa troca ela sempre... Vai, Luiz. Muito obrigado aí, Rosa. Imagina, Luiz, nós que agradecemos. Então tá, André e Marcel, a gente só quer avisar vocês que tá a coordenadora, a professora Viviana e a professora Sinara também. A gente pegou um pedacinho da aula da Sinara aí, mas estão aí presentes aí as meninas também. Boa noite, Marcel, André. Olá, boa noite. Um exemplo desses outros, gente, eu sou uma jogadora de vôlei tardia, viu? Bem tardia, e adoro. Que bom, que bom. Tudo bem. Queria parabenizar a fala de vocês. E eu estava lembrando aqui, até mandei uma mensagem para o Kemper, ainda bem que criaram as estatísticas e programas de computador para analisar jogo, porque quando eu era assistente técnica do Kemper, eu quase morria fazendo scout na mão. Jesus abençoa! Porque ele disse que ele gosta de trabalhar com as estatísticas, né? E quando a gente trabalhava junto, né, na equipe, meu Jesus, eu chegava a ficar tonta. Ainda, graças a Deus que a tecnologia veio para nos ajudar. Mas eu vou dizer, ó,
Eu vou dizer que eu trabalho bastante tempo com o André junto e antes eu fazia também. Eu ficava no banco assistindo o jogo, fazendo, olhando, e aí de vez em quando ele pedia, aí eu falava, ah, não sei se é isso, André. É isso aqui. Aí não chegava na metade do set, eu jogava a prancheta pro lado e falava assim, André, eu vou te ajudar, eu vou te ajudar aqui no momento do jogo. E aí depois a gente fazia, quando chegava no hotel, assistia, ou chegava no jogo, assistia o jogo, planilhava tudo em Excel, fazia o gráfico da equipe, mas aí durante o jogo era muito difícil acontecer, né? Hoje em dia tá fácil, eu sento no banco com o iPad, fico lá e só fico vendo, André, tá aqui, ó, tá vendo? Porque quem tá digitando tudo é o nosso analista que fica no fundo da quadra, né? Então, pô, tá muito mais fácil. De vez em quando você, não, tem certeza? Você não sei, é o que o cara escreveu ali, aí tá... E com a idade que vai passando, nosso tempo de reação vai ficando meio prejudicado, né? Se nós tivesse que anotar tudo. Pessoal, parabéns aí pela fala, viu? Muito bom ver vocês contribuindo com a formação dessa gurizada aí. Importante pessoas que estão dentro do esporte trazer essa experiência, trazer o que vocês fazem. E nós somos uns cavadores do esporte aqui, né? O nosso grupo gosta. Então, para nós é bem importante que vocês estejam presentes hoje aí. Nós só temos a agradecer, né, Maninho? Certo. E Kemper, e dizer que a universidade está muito grata por isso. Nós não podemos dar um mimo para vocês, viu? Agora, neste momento. Mas futuramente, se o Maninho lembrar, nós podemos mandar uma cuia para vocês da universidade, tá? Ah, eu tenho já. Ah, é verdade. Então, vai ganhar nada. Mas o André tem que vir pra cá pra ir nas ruínas de São Miguel também, China. É verdade. Conheço toda a região. Maria, acho que tem uma pergunta no chat do Matheus. Ah, vamos fazer a última pergunta aqui no chat que tá. Acho que tu consegue ler, China, agora? Vamos ver, eu consigo aqui, deixa eu dar uma. Antes de tu ler, eu vou falar como é que eu fazia o scout do adversário. É. Vocês ganham tudo pronto, né, cara? Eu pegava minhas atletas e dizia, ó, tu é ponteira, tu cuida aquela ponteira. Ah. E depois terminava o negócio, a gente se juntava, agora vocês vão explicar como é que cada uma joga, porque nós vamos montar o time do jeito que vocês vão falar pra mim. Eu não tinha que acreditar que aquilo ali era verdade. É. É. Tinha que fazer assim, não tinha outro jeito. Os caras não me entregavam nada assim de uma beijada. Mas é assim mesmo, viu? A gente fala nessa questão de estatística, mas o voleibol é dessa forma, né? E isso é muito importante para o atleta, o que você fazia, porque o atleta aprendia a ler o adversário, né? Não é isso? Ele começava me tirou de alguma enrascada, rapaz. Me tirou de alguma enrascada. É, sem dúvida. Teve um ano que eu não fui campeão estadual aí com o timezinho que eu tinha aí, porque, pá, não vou nem falar, não deve falar. As culpa do técnico. Geralmente é culpa do técnico. Assim, as duas perguntas acho que estão relacionadas. Tem uma da Eduarda aqui, que a gente até comentou, mas não chegamos a responder também. Estão relacionadas à questão da Covid, André, em relação à preparação, quais foram as mudanças, dificuldades, adaptações no macrociclo da equipe com a chegada da situação atual da Covid, e do Matheus, se houve diferença nos testes físicos e avaliação física dos jogadores após período de destreinamento durante a quarentena em relação ao período de destreinamento ocasionado pelas férias em uma temporada normal. E, assim, até o nosso preparador físico que tem, né, tá, acompanhou mais essa questão, mas alguns pontos que ele comentou bastante, uma preocupação muito grande que ele teve, questão de mobilidade, né? A questão da mobilidade articulada, as articulações, ele viu que mudou, que teve mais dificuldades em algumas questões. Ele está cuidando bastante com alguns tipos de exercícios que eles não faziam tanto, principalmente na parte de aquecimento, né? Então, ele está utilizando mais exercícios com ângulos maiores, com mobilidades maiores, exercícios proprioceptivos, né? Uma preocupação que a gente tem em relação a entorses com mais facilidade, por N fatores. Já vi até alguns artigos, alguns jogadores comentando sobre a questão de ficou muito tempo descalço ou andando de chinelo, né, muito tempo, e aí essa preocupação de ter lesão até de,
do pé mesmo, em algumas situações, a gente, por incrível que pareça, não teve no adulto, mas teve um menino da base que, quando voltou, ele teve uma lesão no pé, né? Então, algumas questões que a gente está tomando um cuidado maior e que nem eu falei anteriormente, né? Discussão de comissão técnica, muito essa questão de volume e intensidade, né? A gente sempre essa semana mesmo foi uma questão, né? Eu ainda falei assim, quando acabou a competição dos jogos, eu falei para André, pô, André, essa semana é uma semana para rasgar, né? Já que cancelou o jogo, pô, vamos ter um crescimento, vamos aumentar, dar uma semana de choque, que aí na outra semana a gente baixa. Aí ele até falou assim, não, China, calma, porque também eles já vieram de uma competição de... Eles já vieram de um choque, né? Vieram de competição. Pô, será que a gente joga mais uma forte? Não, acho que não é, vamos dizer, talvez se não tivesse nesse período de competição, né, a gente seria chegar no final da decisão da semana e falar, não, vamos vir firme na semana. Então, com certeza, isso está influenciando, né, Eduardo perguntou, está influenciando nessas adaptações dos nossos planejamentos de micro, macro, enfim, né, no geral. Né? Só para complementar, China, esse período de volta foi um período de volta mais cadenciado, onde a gente cuidou mais das cargas, com maior intervalo de descanso para os atletas, né? Cuidamos muito, utilizamos muito a questão da própria percepção do atleta, né, na questão do cansaço. Então, nós tivemos aí tomadas quase que diárias de como o atleta estava se sentindo, né? Porque nós entendemos que o cansaço ele está relacionado ao estresse muscular e à possível lesão, né? Conforme a literatura nos traz. E também a questão, nós temos um estudo, agora me fugiu o nome, China, se você conseguir me ajudar, de quem é o estudo, é um estudo dos preparadores físicos do voleibol, enfim, que trouxeram informação para a gente, o China é melhor de nome bibliográfico do que eu, de referência bibliográfica, de que o quinto dia, China, me ajuda, o quinto dia de treinamento, a quinta sessão de treinamento da semana consecutiva é onde há a maior quantidade de lesões. Então, nós controlamos muito a questão da recuperação exatamente para controlar. Até agora tivemos sucesso, baixíssimos o nível de lesão por treinamento, mas ainda a gente não tem, os preparadores físicos não têm a convicção de como isso vai acontecer, porque na verdade é uma experiência nova, muito tempo os atletas parados, 4, 5, 6 meses sem treinar, então realmente nem o grupo científico sabe como vai ser o comportamento aí dos atletas em relação a esse assunto. Legal, meninos, eu acho que a gente conseguiu aí nessas 2 horas e 10, 15 minutos aí falar sobre voleibol e treinamento esportivo, acho que deu, né, Kemper? Mas Deus do livro, estava ótimo demais. E o que é interessante, né? A gente, às vezes, na teoria, fala tanta coisa, né? E fala, e fala, e fala. E, às vezes, vocês, com a prática que trouxeram agora, começaram as coisas a se encaixar, de repente, um pouco melhor na cabeça de cada um que está escutando, né? Porque a gente fala sobre análise de jogo, fala sobre saque, fala sobre a periodização, micro, meso, macro, ciclo, né? Scout, tudo, né? E vocês vêm com a prática do dia a dia e a gente vê que se estuda na faculdade é muito importante para a formação profissional, né? Claro, cada um depois vai buscar a sua especialização, mas muita coisa que vocês comentaram aqui vai se encaixando, tem uma lógica no que a gente estuda, né? Eu acho que isso que é o que fica de bastante importante da minha visão, assim, quando eu pensei, assim, em convidá-los, né? Acho que foi muito interessante. Não sei se o Kemper quer algum comentário, alguém mais quer comentar, para a gente ir se despedindo dos meninos aí. Na verdade, eu só queria agradecer aos dois, né? Porque nessa correria aí, o outro aí limpa aquele óculos. Eu sei porque que tu fala pouco, André. Porque tu só recebe informação e fica triturando na cabeça, pra depois, quando ele cansa de falar, daí tá, agora é a minha vez de falar. Agradecer a disponibilidade do tempo de vocês. Eu sei como é que é corrido esse negócio aí, cara. Eu já fui meio treinador, meio amador, mas mesmo assim o cara tem que se dedicar muito, tem que ler muito, tem que ficar o tempo inteiro. O cara dorme, acorda, almoça, faz tudo pensando, né? Esse negócio. Mas é uma coisa fascinante esse negócio.
Eu tenho saudade desse tempo. Quem sabe, daqui uns tempo desses eu me aposento e acho que volto fazendo essas coisas aí. Mas eu para mim é um esporte fascinante, porque ele nunca se repete. Por mais que ele é metódico, assim, que tenha 6 posições que você fala, mas ele nunca se repete. Né? Nunca. Mas aí, eu gostei muito da conversa, tava bom. Fez eu lembrar um monte de coisa que eu já fiz na minha vida. E eu tenho certeza que o que vocês falaram aí vai, como o Maninho falou, vai tocar na cabeça dos alunos, porque eles escutam a gente falando o tempo inteiro isso aí. Eles acham, às vezes, que a gente está viajando. Tá, esses caras estão falando quando eu estou além. Então, é bom os caras saberem que quem está na ponta, porque vocês estão, na verdade, estão na ponta do Brasil no vôlei, né? Estão lá disputando o campeonato principal do vôlei do Brasil. E fazem tudo aquilo que a gente fica falando em aula, que o cara às vezes, mas esses caras aqui do interior não vão saber o quê, né, cara? Mas gostei demais da conversa. O China já tinha conversado uma vez, ele já, quando ele teve em Santo Antônio. E no Barão eu tinha um colega meu que fez pós-graduação comigo em Barretos, que eu não consigo lembrar o nome dele lá, cara, que era professor no Barão. De educação física? Isso. Ele treinava os times, ele treinava time de base. Professor Arthur? Não, mas não lembro se é Arthur. É um moreno, cara, mais gordinho. Opa. Eu fiz pós-graduação com ele em São Paulo em 93. Eu não sou da primeira fervura. Eu vou buscar essa informação, depois eu te passo essa informação. Eu vou buscar quem é. Eu vou buscar. Eu comprometo em buscar. Uma outra coisa, viu, Carlos, para todo mundo, para os alunos, se alguém quiser em algum momento vir conhecer o nosso projeto, fazer parte aqui de alguns dias de treinamento, a nossa casa está aberta para vocês, tá? Nós não temos nenhum, pelo contrário, nós gostaríamos muito que as pessoas, a gente entende esse processo universidade e a ponta, né, que é o esporte, e a gente sabe da necessidade de se abrir as portas do alto rendimento para os acadêmicos, enfim, para aqueles que gostam do esporte, né? Então, se alguém quiser vir, aí a gente sabe que é de longe, mas se alguém quiser vir nos conhecer um pouco do nosso projeto, a gente vai receber aqui de braços abertos. Tá bom? Eu que agradeço o convite de vocês. Falar de voleibol é muito legal, falar de voleibol com os amigos ainda é mais legal ainda. Muito obrigado pelo convite, tá bom? Maninho, deixa eu fazer uma consideração só. Agora, até o Maninho já tinha me falado que vocês são da rede evangélica, né? Trabalho na Escola Barão do Rio Branco, né? Blumenau. Eu sou da rede, eu sou fruto da rede evangélica também, da Escola da Paz de Santa Rosa. Visitei muita, pelo atletismo até, né? Eu era mais atletismo e basqueteira, assim. Mas a escola é uma excelente escola para o esporte. Então, eu gostaria também de deixar uma ênfase, assim, que é muito lindo o trabalho que essa rede faz no esporte no Brasil ainda, que está sendo, às vezes, pouco divulgado, né, mas que esse trabalho da rede é excelente. Então, deixar, assim, parabéns para vocês também, porque é uma excelente escola. É uma excelente escola de vida e de esporte também, e como estudo de tudo, né? Então... Sem dúvida, você está coberta de razão. Esse movimento das escolas hoje, a gente vê um movimento nas escolas que o esporte às vezes é pouco explorado como meio, como ferramenta, né? Então, a gente passou por um período onde o próprio esporte foi considerado algo ruim dentro da escola, como que não pode ser competitivo, que você não, né? Me parece que esse momento já passou, mas ele aconteceu. E realmente a Rede Sinodal é uma das instituições das redes que realmente utilizam o esporte de rendimento, o esporte para o aluno, mais de rendimento, né? Para que ele utilize isso na sua formação de vida. Eu acho isso muito importante. É uma das minhas bandeiras. Eu sou de rendimento e eu utilizo essas bandeiras. Eu acho que é através do rendimento, através da superação, através da dedicação, através do companheirismo, de saber trabalhar em equipe, você se torna um ótimo cidadão também, né? Então, é isso que a gente aprende no esporte, e eu tenho essa bandeira, assim. E a Barão me ensinou muito isso, a Barão e a Rede Sinodal.
Sem dúvida, sem dúvida. Se vocês quiserem também, a gente vai mais 2 horas agora falando sobre esporte escolar. A gente não tem problema também. Não, sem dúvida. A gente também tem bastante o pé na escola, no esporte escolar e tudo isso. Discutimos bastante sobre isso também, na formação, a base, né? Que é um viés muito forte do nosso clube, da cidade. Né? No passado, a gente foi campeão brasileiro escolar na... ganhamos jogos escolares brasileiros na categoria de 14 anos, né? Então tudo isso e o trabalho desenvolvido no clube escola nosso que a gente então a gente tem um apreço muito grande por isso também, mas aí vai longe, né? Viu? E assim, é. Carlos, pô, assim da mesma forma que o André, agradecer, né? Tu sabe, quando precisar da gente, se precisar falar, mora no nosso coração aí, passamos, pô, muito, temos histórias juntos aí, então chamando, a gente está à disposição, cara. Sem problema. Obrigadão para todo mundo, pô. Espero que ajudamos aí dentro desse processo todo, do que foi solicitado, do que vocês pediram, né? De maneira bem informal até, né? Então, muito proveitoso. Achei muito legal esse bate-papo. Falar com a gente, discutir vôlei, falar sobre vôlei, a gente adora, né? A ideia era essa mesmo, Marcel, uma conversa, mas só para nós se despedir agora, assim, então... Eu quero dizer que jogamos um torneio na universidade, lá no mestrado, e o China era meu reserva. Eu. E ele jogava profissional, hein? Contei só pro Brasil agora. Eu tenho que escutar isso, né, André? Eu tenho que escutar isso. Olha só. Né? Ele nunca sentiu tanta alegria jogar do nosso lado, né? Era só bolinha certinha pra ele, assim, meu Deus, que é isso? Tudo bem, né? Então tá, gurizada, um abraço, um beijo no coração aí, um abraço nas esposas, nos filhos que já cresceram, tem uns quantos agora já, né? Não, tem que cuidar, eles passaram uma hora que estavam passando aqui por perto, né? Tinha que cuidar, falar assim, senão atrapalhar. Tá bom, acho que vocês também estão cansados, um abraço aí, tudo é bom aí, seguimos em frente, cada vez vamos torcer mais pra vocês agora, bater umas palmas. Muito obrigado, valeu, muito gente. Obrigado. Obrigado. Vou assistir só o jogo de Blumenau agora. Que bom. É isso aí, torcedores. Valeu, gente. Boa noite. Um abraço. Tchau, tchau. Obrigado. Um abraço para vocês, viu? Tchau.